Yo estoy de vuelta, estoy aquí para todo el Brasil. Estoy de vuelta, querido. Muito boa as músicas da Urias. Eu amo as músicas da Urias, né? Sou assim. Eu amo todas as músicas dela. Eu amo aquele primeiro EP dela, Abracadraba. Não sei, um negócio assim. Abracadraba não, Urias, aquele primeiro que tem Abracadraba. Eu não sei qual publicar esse aqui, já vou exportar. Então, galera, eu não sei onde eu entro, se eu entro no Cancún. Deixa eu ligar pra minha querida Sabrina Fox. Vou ver se ela tá por aqui. Preciso falar com ela. E Sabina. Marilyn Jane, a Fox. Mulher. Então, tô te ligando aqui, te ligando mesmo. Pra saber, tu vai entrar na Cancún? Ou hoje a gente vai ficar lá na Saturno mesmo? Ou você vai entrar hoje, né? Nem te perguntei. Vixe. Então acho que eu vou entrar na Cancún. Não, só queria saber. Que luxo. Eu vou entrar lá mesmo, né? Não, mas se eu, na hora que eu for entrar, se vocês ainda estiver jogando qualquer coisa, provavelmente vocês vão estar na Cancún, né? Então, não sei. Sei, qualquer coisa a gente vê, porque aí qualquer coisa a gente entra lá na Saturno. Então, pra mim nunca Tá em aparece live. online. Tô em lives. Eita, cancela. Vou entrar na Saturno um pouquinho, vejo o que que tá rolando por lá e depois eu entro na Cancún. Cancún. Então tá. Fechou então, beijo, mulher. Fechou, beijo. Desliga aí, por favor. Tá. Tô em outra tela. Deixa eu ir lá. Mãe, senhora que passa moto toda hora, pelo amor de Deus. Não, pelo amor de Deus, moto toda hora, caraca. Todo dia no Saturno só dando. Que bom. Deixa eu ouvir a minha música da Urias, o Saturno. Esquece. E de novo? Tô com as músicas tudo e eu nem percebi. Vixe. Já que eu estou de Urias, eu vou ver aqui o primeiro EP dela. Urias.
Esse álbum aqui é perfeito. Esse EP dela aqui é perfeito. Muito prazer. Eu sou o oitavo pecado capital. Não tem entender. Pois como o mal não consegue ver que na sua família eu sou pilar principal. Espio você, possuo você. Sua mente ilegal, me chamaram de Jesus, de louco sem moral. Antes que me assumir, veio pro mal. Agora que eu atingi escala mundial, na valha debaixo da língua, pá, pá, tô pronta pra briga. Na valha debaixo da língua. Tchaba. A gente tem. Tem 11 músicas, então. As músicas da Orisa estão pequenininhas, né? Não tem nenhuma música tipo com mais de 3 minutos. Não sou nova aqui, não te peço licença. Sua opinião nunca fez diferença. Com toda educação, foda-se sua crença. Foda-se sua crença. Ouça tu. Debaixo da língua, pá, pá, tô pronta pra briga. Na valha debaixo da língua. Deixa eu mandar os saps. Meu irmão. Deixa eu ver esse zap aqui. Sim, edição. Ela sai só água e sabão. Pressão. Era isso aqui, a boneca. Sem filtro, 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 sem filtro. Deixa ela se rasgar. Deixa ela se rasgar. Dá 6 horas logo. Não é esse que eu quero, não. De um lanchinho agora não tá dando certo. Porque o primeiro número não era da pessoa. Como assim?
Deus, como assim, Carlos André? Eu pesquisei no YouTube, não era, no coisa lá. YouTube? No coisa aqui, ó. Esse número que não é. Eu quero excluir ele. Aonde que exclui? Simples aqui. Aonde, Carlos André? Pronto. E esse outro aqui? Esse aí é outro lado. Pronto, aí você vem aqui nos três pontinhos, vem aqui. Ah, tá. Mas eu tenho que clicar aonde? Em cima da letra. Eu vou Ou no pedir o número também, que é a cardápio. mesma Você quer coisa. um lanchinho? Sei. Quer ou não? Cabeça pra eu passar. Abaixa a porra da cabeça pra eu passar. Porra da cabeça pra eu passar. É esse aqui, ó. Missão. Ah, ele tá aqui. Freedom. Eita. Não, deixa eu pôr o cinto. Essa cidade aqui você morre batendo o carro. Muito fácil. Frita. Carro vai fuleiro aqui. Não tem problema perder não. Frita pa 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 pa. Frita pa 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 pa. Pa. Ah não. Vamos lá. Ixi, não tô vendo. Começou, mostra quem eu sou. Aqui faz parte do show. Esse é o meu plano. A gente voltou. Vai sua casa. Abracadabra, eu disse abracadabra. Abracadabra, eu disse abracadabra. Nunca disse o diabo, eu sou assim. Sempre brincou comigo, fez jogar meu jogo, não mediu perigo, se mexeu comigo, meteu comigo. Volta agora, sem se brechou comigo, mexeu comigo. Vai. Meu bem, não, abracadabra, eu disse abracadabra, nunca sobra nada com a pegada macabra. Abracadabra, eu disse abracadabra, carinha de anjo no estilo diabo, eu sou assim. Se brincou com fogo, jogar meu jogo. Se mexeu comigo. Vou usar essa blusinha aqui, ó, me chama um luxo. Agora.
Me quer toda hora. Você mexeu comigo, meteu comigo. Tucu, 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 tucu. Esse óculos. Ai, não, esse aqui é legal. Esse aqui. As orelhinhas, esse gatinho. Tô preto. Tem rosa. Se tiver rosa, eu vou rosa, roxo. Não tem. Pô, branco. Pretinho, assim. Pô, branca não. E um sapato. Sobre nada, me judiar, eu sou assim. Você mexeu comigo. Acho que esse aqui tá bonitinho. Tá luxúria essa roupa. Deixa eu botar minhas músicas de novo. Eu sou assim. Que playlist eu vou ouvir hoje, hein? Olha difícil. Antiques performances, number power, manhã de relance, noite tranquila, cantando no subir, treino up, fixe. Anitta mais Nick. Vamos ver essa aqui, que é minha playlist com a Anitta. Vamos ver essa. Mãe. Consigo ver. Versions of me, you wanna all this version of me. Overdid, trabalho de Uber, gente. Eu não. Ixi, eu tenho que comprar tudo. Ixi, tem nada. Ah, achei que vinha lá. Quero comprar alguns acessórios. Que vende roupa. Pra que serve óculos? Um walkie-talkie. Aliança, 1 milhão, Jesus. Ah, no corner. 40 mil não vale, não.
Será que dá pra ter uma gente cair? Vou tentar. R$ 25.000. É, deu dinheiro. E agora? Deixa eu ligar pro cliente, sim. Babalu, tudo bem? Bom dia. E pra cá, tô dando uma festinha aqui do pijama na minha casa. Aonde? Mulher, o problema é que eu tô com dinheiro aqui. Eu queria saber como que eu lavo ele. Você sabe onde lava? Coloca. Tá arriscado esse dinheiro? Oi? Quê? Tá arriscado? Arriscado? Tá arriscado. De vermelho. Então. Não sei, realmente não sei. Eu vou ver com quem eu vou. Me manda lock aí, tá?
Eu vou pra aí. Beijo. Beijo. Tô com um molho aqui. Ser pego pela polícia com esse dinheiro, velho. Oh. Essa motinha aqui. Isso é bem longe de mim, pelo amor de Deus. Tomei. Chegar lá vivo, vou conseguir dar esse dinheiro pro Cleitinho, ficar muito feliz com isso. Amor de Deus. Gente, onde que é isso? Pelo amor de Deus. Não sou em cima do. Bem longe, né? Carro lá, eu não vou usar ele porque a prefeitura me tem. Tô com medo, gente. Nossa, porque tudo dá errado. Thank you.
que 20k, 25k, não sei se é muito bom. Eu falo tudo por isso, eu falei tudo daí, eu falei tudo daí, aquilo, tudo mando por isso mesmo. Acho incrível. Oh, chegou o Rick, melhorou, vai apimentar a situação. Rick! Vem pra roda, Rick! Vem pra roda, Rick! Senta aí do meu lado, Rick! Senta do meu lado, Rick! Senta do meu lado, senta do meu lado! Quem é você? Eu vou colocar você? O Nick aqui na lista, então. Vixe. Bota ele aí, bota amigo ele aí. Amigo invisível, é? Ó, tô do teu lado aqui, querido. Não, eu tô falando. Você está fazendo um amigo invisível? O que é isso? Não, a gente tem que pegar de desafio. Ô, Nick! Ô, Nick, coloca em gritar aí. Toma, sua cavalona. Tá bom, tô gritando, tá me ouvindo? Tá ouvindo, tá ouvindo. Eu não consigo gritar. Não é pra gritar. Não, gente, tá é home. Aperta home. Home. H-O-M-E. Já tô gritando. Eu não aparecia um indicador que tava gritando. E aí, pipoquinha? Bota aqui, bota na pipoquinha. Oxi, tudo bem? Ele aumenta o moleque. Pronto, Jorge. Pra continuar, pode continuar agora? Pode. Falta o Cleitinho. O Cleitinho ia perguntar pra Paty. Cadê o Cleitinho? Que pena, né? Vamos continuar. Que ele pena, né? Eu vou rodar de novo, então. Roda de novo. Não, peraí que eu chamo o Cleitinho. Eita. É, pra uma fofoca a gente não pediu, mas não. Importa até você botar uma outra aqui. Essa aí é a Lia? Essa é a Lia. E aí, Lia? Quanto tempo, mulher? Tudo bem? E aí? Tá gostando da cidade? Como você tá? Tem dois lá atrás meditando, viu? Não dá não. Então deixa aí, tá vamos lá, vamos continuar então. Tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom, entendi. Quem que tá falando comigo? Eu não tô nem vendo. É aqui, é o aqui, ó, Lilazinha aqui, ó, Li Rosinha aqui, ó, do Dorinho de Gato. Li Rosinha aqui, ó. É que eu tava olhando, eu tava olhando. É, tá, não tá mais. Eu tava putar isso aqui, entendeu? Tá olhando pra mim? Essa parte de alombra, velho. Aí, vamos depois ali dentro de casa. Ó, parou, presta atenção, continua. Mas é que eu sou tímida, tem que ser dentro da casa. Se concentra, Marlin, se concentra. Centraliza aí. Centraliza aí, que eu quero continuar, quero ver essa brincadeira aí rolar. Vai, continua. Tá faltando quem? Cleitinho. Cleitinho não vem, não? Cleitinho pra meditar. Então eu vou. Roda aí. Se ele aparecer, se ele aparecer. É, vou mudar. A Paty foi a última, então a Paty vai voltar e vai perguntar pra Rafa. Toma, sua cavalona. Toma, sua cavalona. Na verdade, desafio. Essa casa aqui é de quem? Vai, desafio. Pô, mas eu não conheço a Rafa, velho. Ah, pergunta faz qualquer coisa, pergunta, é melhor ainda que você descobre quem ela é. Tá traindo? Eita! Eu amei. Pergunta pesada, adorei. Nunca já o quê? Finalmente, uma pergunta decente não, nessa roda de barraqueiro. Beleza, Rafa. Qual foi a pergunta que eu escutei? Ele já não sei. A Rafa já traiu. Caramba. O Poli. Pode perguntar pro Poli se não pergunta. Pode perguntar.
Não, calma aí, vai seguir a regra. Tá, a próxima, a próxima pergunta Rafa pro Nick. Vixe, pra mim, mulher. Toma, sua cavalona. Vai, Rafa. Isso, você toma, pergunta pro Nick. Sua cavalona. Toma, sua cavalona. Tá muito baixo. Não, ó, é verdade o desafio, Nick. Verdade ou desafio, Nick? Mas é verdade, mulher. Vamos ver o que você quer saber sobre mim. Ó, oh, seja específico na pergunta, não. É detalhes, eu quero saber dos detalhes. Detalhe, é. Faz pode ser pergunta vaga. Uma pergunta melhor que a minha. Faz a pergunta melhor que a sua, exatamente. Ah, vai, capricha. Fica mais perto. Vamos de verdade. Quero verdade. Vai. Talvez pra vai. Trás. É porque ela não vai. É verdade que você pegaria o Guto? Com certeza. Mas é seu irmão. Meu irmão. Incesto. É seu irmão, não. Capeta, pensa logo, cuida. Já respondeu, Guto. Já, o quê? Qual foi a pergunta? Ela perguntou se é verdade que o Nick pegaria você. E o Nick falou que sim. Com toda certeza. Nick, você vai perguntar pro... Não tá aqui, então vou rodar de novo. Toma, sacava lona. Toma, sacava lona. Caraca! Bora, filha! Pra Lia! Ixi, a Lia acabou de chegar aqui. Então vamos lá, Lia. Você quer o quê? Verdade ou desafio? Escolhe verdade, escolhe verdade. Eu quero saber da sua vida, vai. Eu quero saber da sua intimidade, vai. Verdade. Então, Lia, você sabe de tudo? Vamos ver aqui. Em quem dessa roda aqui. Quem tá aqui? Ah. Você iria pro quarto. Eu. E eu também. Eu. E eu é também. Sou eu. Deixa ela responder isso aí. Eu quero ver. Vou ser sincera com vocês. Eu iria com a pipoca toda hora, a gente vai direto. Eu iria com a Marne. Mas eu com certeza também iria com o Jorge. Opa, alguém me ligou? Lia, rapaz, você pergunta pro Jorge. Ixi, Jorge. Foi. Você iria pro quarto comigo? Com certeza. Mas nem verdade, o desafio só foi a pergunta. Pode desafiar. Boa, agora. Tarada, mano. A bicha tarada. Ai, caraca, eu levantei. Gente, eu vou pra igreja, vamos rezar. Tá bom, mano. Jorge pergunta pro Guto. Toma, só cavalo. Com essa roda aqui, quem você sairia? Com quem eu sairia? Ah, isso é óbvio. Isso. Não é óbvio. Acabou de pedir. Depende verdade. Do quê? Qual é a circunstância? Nem perguntou se era verdade ou desafio, agora é uma pergunta direta. É verdade. Vamos lá, vou fazer essa resposta. Pois aí, pergunta aí. É verdade ou desafio? Vou querer verdade. Vai. Desafio. Vai, deixa eu ver. Ele quer desafio, Jorge. Vai, eu quero rolar desse tem desafio. Tem pergunta pra você. Vai, eu pergunto? Não, na verdade, ele recusou a sua pergunta porque ele escolheu o desafio. Não, na real, eu vou responder a pergunta depois do desafio. Vai. Então eu tenho que lançar um desafio pra você. Você lança um desafio pra mim. Isso. Meu Deus do céu, e agora? Aqui, gente, quando ela der. Você pegou, não. Ai. Pensativo. O desafio tem que ser físico ou pode ser uma pergunta? Qualquer coisa. Não, tem que ser físico. Não pode ser pergunta. Físico, bem físico. Escolha uma pessoa e faça uma dança bem sensual pra ela. Ah, muito bom isso aí. Mas tá bom. Sentadinha, hein? Quero ver sentando. A seis é luxo. Deixa eu ver como eu escolho. Mamãe mandou eu escolher esse daqui. Quem, eu? O Nick! Eu pensei em você, viu? Não, mas posiciona aí. Você podia ter desafiado ele a dar um beijo em mim, entendeu? Ah! Ai, safado!
Fica a dica, fica a dica. Se posiciona aí, faz, senta de forma discreta, não sei. Igual como a Babalô. Como que é isso aí, Babalô? Pipoca. Qual que é esse aí, Pipox? Ou a Babalô, tanto faz, qualquer um dos dois. Deixa eu ver, qual é a dança que eu posso fazer. A dança que eu posso fazer pra você. É o 2, Nick. É o 2. Deixa eu ver qual é a dança que eu posso fazer pra você. Eu já imaginei vários. Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou com essa daqui. Deixa eu ver se vai dessa daqui. Deixa eu ver se essa daqui que eu tô pensando. Olha o suporte. Essa é boa. Aí eu te pergunto, você gostou da vaquinha? Gostei, a vaquinha. Essa vaquinha tem leite. A vaquinha tá no cio hoje. Vixe. Tá faltando um touro reprodutor, entendeu? Eita. A Lia foi embora. Não. A Lia foi embora. Eita. Foi no banheiro, gente. Foi no banheiro. Então, posso continuar ou tá bom aqui? Já deu. Tá, não, já deu. Tá bom, perfeito. Tem que ver se já tá suficiente pra ele, né? Então, você vai perguntar pra mim. Perfeito. Se sente lá no seu lugar, por favor, agora. Já que foi, foi feito o show, vamos lá. O que é que eu vou fazer? Deixa eu ver aqui. Vai dar do desafio, doutora amiga minha dos trabalhos, dos Trabson Babalô. Babalu. Verdade. Deixa eu fazer uma pergunta. O que é que eu vou fazer? Uma pergunta. Voltei. Vou fazer uma pergunta sincera, vai, pra você. Não vou fazer uma pergunta maliciosa, não. Diga-me. Enquanto você tem vida aqui, enquanto em vida aqui na Saturno City, o que mais te impactou negativamente aqui dentro? Nossa, que presa no primeiro dia que cheguei. Não, calma. Qualquer coisa impacta negativamente, mas vou especificar. Ah. O que mais te impactou negativamente vindo das pessoas que estão à sua volta, que você conhece intimamente, você trata como amigo, família, irmão? O que mais te incomodou, te magoou, se você guarda mágoas disso aí? Eu batendo nela. Não, acho que isso aí não chega nem longe, vamos lá. É relativamente é uma pergunta. Eu não sou uma pessoa rancorosa, então eu não guardo mágoa de ninguém, mas tudo bem. Mas você tem lembrança de alguma coisa, errado, né? Eu deitei lá na porrada. Mano, eu acho que o pior dia foi quando ela me deitou na porrada. Porque eu não lembro de nada depois de tomar o topo. Foi a Paty? Foi a Paty, mano. Paty me deitando na porrada. JJ, vai jogar? E aí, tudo bem? Entra na roda, JJ. Aqui. Tudo bom, Guto? Beleza? E tudo aí, bom, cara? Vai jogar, JJ? Tá dormindo aí, desculpa aí. Vai brincar, não vai ficar. Aí, quero observar. Não, vai jogar. Como é que é? Já coloquei seu nome na lista. Pô. É verdade, desafio. A gente vai te ensinar enquanto estiver rolando o jogo. Vai. Agora tá tranquilo, eu também tava meio cabreiro com isso aí. Eu vou perguntar pra Rafa, tá sorteada hoje. O nome dele tá aí. Não, vai indo. Rafa, verdade é desafio. Já, acabei de colocar. Verdade? Batendo a gritar, JJ. Ah, beleza. É verdade. Melhorou? Que você tem preguiça. Melhorou. De trabalhar? Ela nem vai pro hospital, porra. Deixa eu puxar o chefe dela aqui. Tá aqui, ó. Vou pegar o painel aqui, ó. Vagabunda. Não! Errou. Depende do dia. Depende do dia. De segunda a sábado. Não. Depende do dia. Eu vou ter que ir pra Narnia aqui. Daqui a um tempo eu volto. Foi mal aí. Tá bom, vai lá, Polizinho. Vai lá, Polizinho. É nóis. Rafa, você pergunta pro JJ. Verdade ou desafio? Ó, seguinte, verdade, ela vai fazer. Se você escolher verdade, JJ, ela vai fazer uma pergunta e você vai responder sinceramente.
Se você escolher desafio, ela vai te propor um desafio e você vai cumprir aqui entre as pessoas da roda, entendeu? Uma interação aqui. Beleza. Tem beijo, rala, rola. É, se jogar daqui de cima. Tipo. Não, aí é morte, não, não pode. Morte não pode. Né? Assim, é vocês podem pular na piscina. No é máximo, um desafio. No máximo é um mini dark, entendeu? Um mini dark. Isso, dá um soco em alguém, pode. Um soco só. É, um semi-dark é o máximo, entendeu? Um tiro, é o semi-dark. Não, aí você fica com a gente. Tô zoando. Depende com quê? Depende com quê? Ai, desafio. Verdade ou desafio, JJ? Ele vai perguntar pra quem? Não, não. A Rafa vai perguntar pra ele e vai escolher verdade ou desafio agora. Isso. Escolha aí, verdade ou desafio, JJ? Ah, um desafio, né? Vai desafio, manda boa, Rafa. Pular na piscina com a moto. Eita! Maravilha! Eu amei! Vixe, Maria! Muda a verdade, é melhor você falar a verdade. Eu não, mano. Não, não, não. Você vai pegar gostei, eu gostei, eu só preciso subir. Vai. Não, mas a moto não é com ela. Caralho, mas a moto mano não é minha, então eu pulo de boa. A moto não é minha. Não, tem que ser a sua. Eu falei a sua. A moto não é minha. Gente, aquela pessoa desmaiada ali. É a Anne, ela tá deitada olhando pro céu. Ah. Infelizmente, a vaquinha vai ter que atender um bandidinho preso ali, entendeu? Ah, não. Tá de folga. É sério, eu não posso. Eu tô em serviço. O trabalho difícil. Eu brinco hein, aqui. É foda. Tá louco, hein, Gordo? Deixa eu ver. Calma aí. Ó, a seguinte regra. Eu desafio você aí assim. Atender o chamado. Tá de meme. Tá bom. Vai assim, tira a foto, viu? Não, e tire foto. Tá, você mandou essa ordem, né? Tá, isso. Você disse pra mim assim, atendeu o chamado, mas não disse pra mim chegar lá, entendeu? Então tá bom, vamos lá. E chegar lá. Não, ela deixou explícito aí. Já. Não, você tem que atender e falar com os policiais, tudo meu querido. Se liga. Não, pior que se eu for assim, a juíza me fode, velho. Pois é. Não, mas fala que você tava numa festa brincando de verdade desafio. Esse é seu desafio, pode ir. Mano. Punição. Quero foto, viu? Tô esperando. Não. Essa casa aqui é de vai, quem? Vai fazer ele perder o emprego. É sua casa aqui? A minha... É a minha casa. Ah, tá. Não é aquela que eu vim aquele dia, não, né? Não. Ah, tá. Oxi. Vai, eu não tinha casa não aquele dia? Era de quem? Que casa de do cumprir. Guto? Do Guto. Ah, tá. Aquela que a gente tava sentado na cama? Isso, isso. O Jorge. Jota. Oi, o JJ. Ele não cumpriu ainda. Tô esperando. Tentar, esperando. Pega um carro, uma moto seu, qualquer veículo. Olha, não pega meu carro bike, não, viu? Meu carro tá cheio de comida. Opa, desculpa. Pra gente comer. Falar nisso, eu preciso pegar comida. Não vem não, hein? Vou pegar minha comida, peraí. Isso, e também não é pra você guardar comida, viu? Só pra avisar. Me livrei. Tinha uns negócios com o Cleitinho, não, não cadê é ele, comer, meu Deus? Pega o quadriciclo. Não, o quadriciclo é meu. É o dele? É o que você vem. É que aqui não tem blip, eu acho, pra tirar carro. Acho que tem. Acho que esse aí ficou muito difícil. Tem, mas não tem permissão. Você quer que eu não tenho. Então vai ter que mudar. Não, pode ser a Babalu. Tem que mudar. Saber que horas ele deve voltar. Quer que eu pulo lá do telhado? Só a Babalu te dá a chave, você consegue, não? Ah, você pode ser. Você quer a chave? Dá a chave pra ele. Tá, mas como. Ah, beleza. Tá seu. Ali na frente. Valeu. Opa.
Mas acho de carro aqui, será que ela consegue ir? Essa daqui é a da. Vou tirar. Cuidado, cuidado com o maninho do Patricinho. Nick. Quando eu ponho no reggaeton. Esse consegue tirar? Não. Não? Eu acho que é esse rosa aí. Deixa eu tirar. Peraí. Onde eu levo esse rosa? Aí, saiu. Saiu? Eu acho que era o meu. Tô no banheiro, já volto. Tem que chamar o mecânico. Ai. Tem comida? Meu Deus do céu. Não. Isso, tem que chamar o iFood. Será que tem iFood? Ah, eita. Não. Não, eu falei uma moto boa ou um carro bom. Essa moto tá fodida. Não, é a melhor que eu tenho, só que ela tá meio prejudicada, né? Então pega um carro. O carro não passa ali. O carro não passa. Que bosta. Vai. Pula. Isso, ele caiu antes. Ai, não. Mulher, não. Tem que deixar ela aí. Mulher, eu perdi meu dinheiro que tava na minha mochila. Não, eu não aceitei. Eita. Pior que cai mesmo. 125 mil. Vai se fuder, não. Dá pra perder. O dinheiro sai? O dinheiro perde? Mas eu acho que volta. Mochila? Não. Acho que volta. Se for dinheiro, não. Tem que estar no banco. É, mochila não dá dinheiro, não. O meu dinheiro... Não, mas se for mochila que tá no dinheiro, sim. Ei, a moto já foi pra água? Só que quem perde, teria que deixar no banco, mulher. Mulher, era arriscado, eu ia trocar ele. Cara, como tirar a moto d'água? É, ele perde mesmo. Mulher, não, isso é errado, pelo amor de Deus. Isso é maldade, viu? Que perde. Que buceta, que eu imaginei. Isso é maldade. Bora lá, continuar. Que merda que eu vou falar, não. Eu tô pobre agora. Não, mulher, 150. Mas ele tem outras. Bora lá, continuar essa brincadeira que tá engraçada. Além dos grandes desafios. Eu não acredito que eu perdi. Ah, não. Eu vou embora. Vou depois dessa. Não, isso não foi. Isso não. É circulozinho, gente. Peraí. Esse círculo tá meio fechado. Nelson, bem espaçoso. O Guto não foi resolver o negócio? É bom que ele me, me mande a foto. Jota, senta aí. Aí, boa. Vai. Vou tirar só essa fotinha aqui. Tadinha. Peraí, que agora ela vai escolher quem que você tem que perguntar. Deixa eu ver. JJ vai desafiar. O Nick! Perguntar, na verdade. Pergunta o que ele quer. Verdade ou desafio, vamos aí. Vamos de verdade, tira essa cadeira daqui, pelo amor de Deus. Mas como? Só tô vendo. O que eu posso perguntar pra uma pessoa que eu não conheço? Pois é difícil. Aí fica. Não é melhor um desafio? Que aí. Não! É ele que vai com pergunta genérica. Pergunta genérica. Ele tá apaixonado. Difícil. Tô não, gente. Era isso a pergunta? É isso mesmo? Não, eu tô tentando. Ah, tá. Ajudar. Que aqui eu não vem nada na minha. Tá descontrolada. O desafio ia ser bem melhor, né? Ah, não. Não é desafio, é verdade, JJ. Vai. Fácil. Trabalha com o quê?
Só pra conhecer um pouco. Nada. Aonde? No motoclube. Ah, tá. Mas não trabalho, porque nunca tem ninguém lá. Tinha acabado de fazer um dia. Genérico, você já foi preso? Perdi. Já fui preso? Aqui não. Não, fala não, ah, porque tá. Eu tô dando ideia pra ele. Você fica ali, é verdade que você fica ali na praça ali, gadando todo mundo ali? Eu? Acho que não. Você não, acha, não é você que fica sentadinho na escada ali, no, bem no começo do lado do coqueiro? Não, acho que tá me confundindo. Eu converso com todo mundo, mas acho que eu não fico gadando os outros, não. Nick, você vai perguntar pro Jorge. O Jorge Tadeu, o médico? Isso. Eu não conheço ele não, vixe. Ele namora, ele é casado, ele é o quê? Solteiro? Não faço ideia. Solteiro. Vixe, a Priscila. A Priscila, a Paty tá dormindo já. A Patrícia dormiu. Mimiu. E aí, Jorge, você quer o quê? Verdade ou desafio? Pode ser verdade. Isso aí você me complica, mas enfim, vamos lá. Tá vendo só? Ele é médico, né? É. Tu já deu em cima de algum paciente? A pergunta boa. Boa pergunta! Eu tô olhando pra paciente ali já. Ignora a ética. Afinso aqui, ninguém. Afinso aqui. Não, ninguém tá julgando. Eu já tô olhando pra paciente já. Tratamento, muitas das vezes ela tá debilitada, não dá nem tempo pra isso. Uhum. Mas eu já conheci pessoas, sim. Entendi. Você não cantou enquanto você tava no serviço, mas você cantou depois. Teve uma vez que uma pessoa confundiu uma coisa com outra e... Entendi. Por isso que agora eu tô muito fechado. Entendi. Vamos lá, Jorge, você pergunta para Paty. Guarda aí, filha. Pra quem? Alguém sabe qual é a dica? Direito. Mas vamos lá. Paty. Verdade ou desafio? Eu pergunto pra ela? É, você que pergunta pra ela. Verdade ou desafio? É um desafio, eu quero me mexer um pouquinho. Tomar um soquinho? É um desafio pra ela se mexer. Pode mandar ela correr aqui em volta, fazer alguma coisa estranha. Desafio ela me pegar na porrada, ver se ela pega ou não pega. É que você perdeu, JJ. Eu fiz a pergunta pra ela se ela gostava de alguém da cidade. Ela disse que sim. Ai, eu quero muito tirar a Paty pra perguntar. Ela não vai mais querer. Não vou poder perguntar agora, vai ter que ser corrida. Vai ter que ser desafio. Salto daquele de cima da casa, na piscina. Meu Deus, é na mesma hora? Lá, claro, ela adora pular. Pra garantir. Ai, eu não acredito que eu perdi 125 mil reais. Eu perdi a cena da moto, gente. Oi? A cena da moto. 125 mil dólares. Como? Cara, eu achava que não abria. Entrei dentro da mochila. Não perde, não. Abre aí a mochila pra ver. Não tá aqui. Não, fica no dinheiro. Ele zera. Meu Deus, eu achava que não perdia, não. Mulher, foi triste pra minha carreira. Eu acabei de desmontar o meu próprio carro pra conseguir esse dinheiro. Eita! Ah, não. Mas era o carro que eu ganhei da prefeitura, então, entendeu? Ah, sim. Então, tipo, eu não ia usar aquele carro. Nossa, mesmo. Por que eu não pensei em fazer isso? Quando eu tava. Eu mandava pra outra, não tá conseguindo pular. Dá pra fazer isso? Tá me ligando aqui, peraí. Oi, Lola. Boa noite, mulher. Estou gostando, gente, da brincadeira. Oi? Você conseguiu? Eu tô na casa da Babalu. A gente tá brincando de verdade desafio. Quer vir pra cá? Peraí que eu tenho que entregar um negócio aqui. Vou te mandar a Loki, então. Tá bom, manda aí. Tá, beijinho. Peraí, tô indo. Mulher, sua blusa brilha, olha, no escuro. Isso. Sua blusa brilha. Eu vi. Natal.
E essa aqui, gente, aqui em cima? Oi, moça. Salvei aqui. Deixa eu mandar logo pra Lola. Welcome to Brasília. O que tá tocando Brasília? Que playlist que eu botei pra tocar, gente? Ô Cleitinho. Oi. Eu nem te conto o que aconteceu. Você caiu na água. Caí na água e meu dinheiro foi tudo embora. Que ódio. Parabéns. Não, eu acho isso um absurdo, né? Da onde que o dinheiro de estraga só de cair dentro da água? Muito fake isso aí, muito fake, não gostei não. É nada. Você não me perguntou? Não, eu imaginei, eu tava perto da piscina, eu falei, gente, se eu cair aqui eu acho que eu vou perder, e eu perdi, eu, nossa, fiquei tão triste. Mas, tipo, o carro que eu desmontei era um carro que eu ganhei da prefeitura, então pra mim não vai fazer falta. Mas eu queria um dinheiro. Ah, sim. Que ódio. Porque eu não tô trabalhando, eu tô pobre. Mas enfim, eu vou ver se eu acho um carro aí na rua, aí eu roubo. Você pega o meu, viu? Não, vou pegar o seu. É, aí eu não sei, né? Eu não vou saber de quem vai ser o carro. Vai estar escrito meu nome. Vai? Vai. Então fechou. Brincadeira. Ô, oh, mas eu fiquei muito triste. 125 mil, gente, já não. E quanto que é a taxa daqui? Do quê? Da lavagem. É 15. 15%? 15. Nossa, sério? É, o pessoal lá que cobra. Nossa, mas é pouca, porque no outro lugar que eu morava era 25%. Aqui é bom, ainda o pessoal reclama. Nossa, eu achei que foi ótimo. É, 15. Não, 15 é até de boa, agora 25 eu acho demais. Mas aí depois eu vejo. Toma. Aí eu te aviso se eu conseguir dinheiro. Tô desenrolando as ideias ali com a Nix ali. Fechou. Tá bom. Até agora? Não? Mesmo. Ah, eu tava mutado, É, aqui não precisa. Aqui, ó, bem no canto aí você dá um espaço pra frente. Viu? Pulei dentro da piscina. Tá na... Eu pulei. Vi! Foi Lúcio, a Rafa sumiu. Eita porra, voltou. Meu rádio queimou também essa merda. É, devia ter colocado porta-malas. Nossa, mulher, meu dinheiro. Ah, não. Que merda. Eu achei que ia perder só um pouco, mas perdeu tudo. Ei, caralho. A pipoquinha vai cair de lá, gente. A pipoquinha, né? Vixe, caiu já. Ela caiu. Ah, não posso. Não deu boa, não. Tem que colocar pra frente espaço. Ah, aqui era é pequeno o lugar. Cadê uma falta? Vamos. Pijaminha? Ninguém te passou. Mami, that's all you can hold. Like a body shot. Give me love, give me Fendi, my Balenciaga daddy. Your mirror deal. Cadê seu pijama, bonita? Cadê seu pijama? Cava. Gente, já volto.
fazer. Então, eu tava indo pras festas, só que a gente tava só dançando. Dançando e pulando na piscina, dançando e pulando na piscina. Tipo assim, ah, mano, eu ia fazer alguma coisa diferente, né? Ficar só dançando e pulando na piscina. Fechou, Jorge. Tu vai embora? Tu vai embora? Tá, achei que você ia pegar sua moto. Oi. As meninas estão se batendo lá do outro lado. Aonde? Aqui, ó. Só o barraco. O que tá acontecendo, gente? Desacordaram a Rafa. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Mas a Rafa não é a parou, médica. Parou, parou. É. Tem gente lá no, no HP. Tá bom. Você quer ir lá? Tá bom, vou morrer, pera. Gente, para, parou, parou. Ó, a Rafa, deixa ele ressuscitar. Ah, ele é... Ah, o Jorge, Dr. Jorge. O Dr. Parou. Jorge. Você acredita que aqui é onde eu moro, na minha cidade, e assim... Off, tem um doutor que tem o seu nome, Jorge Tadeu. Ih, caramba! Ih, é tu? É tu, é o seu clone. Tem esse nome, eu fiquei pensando. Temos aqui cenas da novela O Clone. Vixe, a Rafa, tadinha. Mexiga. Bora, vagabundo. Puta, não morre cedo. Embora. Meu Deus do céu. Muito volta amor pra gente, Rafa. Volta não, olha, por mim tu pode querer uma amizana, mas peraí, como peraí, você tem um namorado, né? Ok. Bora, vagabunda, levanta, vagabunda. Bora, levanta. Ah, eu tirei foto do meu. Olha, só queria dizer que eu perdi mais uma vez porque eu fui sair na porrada com nada. Eita, porra. Manda ver também. Tudo bom? Boa noite. Tudo, o que aconteceu? Nem te conto. Soltaram um pum e você desmaiou. Diga aí. Sério? Diga aí. Eu não tenho teu número, não, né? Não. Ai, se eu descobrir quem foi. Essa aqui, ó. Que foi essa ursinho. Foi o ursinho. Ursinho foi ela? Foi, bateu e bateu e tudo. Tu acredita, tipo. Foi bateu. Ela? Foi. Não acredito. É, foi. Bateu em foi Nix. Não, peraí, deixa eu pegar no vídeo do Nix, peraí. Foi. Tem certeza que foi ela? Sim, ela bateu em mim também. Eu tô toda fodida aqui. Vixe. É. Foi, Nix? Eu não vi. Foi? Foi ou não? Ah. Eu não sei, eu cheguei aqui depois. Ô, Nix, passa teu número aí rápido. Entendi. 627-253. Eu vi uns flashes azuis. 627? Tá vendo o signo dela? Olha essa azul, vaca em cima da azul, casa, azul, gente. Qual dela? Repete, Nix! Olha ele tá chamando a vaca. Olha lá a vaca em cima da casa. Oh, caralho, 627? Porra, surdona, hein? Ainda bem! Aonde? Ali, ó, o lixo. Ignora. Espera que você não vê uma câmera nisso? Não. É, foi. Nossa, tá muito... Aí, ah, agora você... Tá vendo? Vou mandar um negócio aí. Tá vendo? Tá aparecendo uma câmera. Ana, pega... Ô, oh, desgraça! Oi, Tatia, viveu? Pra mandar uma localização. Ai, eu pensei que era. Aqui, ó. Tava brigando com as meninas, foi. Pois é, veio um flash azul. Eu tô falando que é da... Aqui, ela tá me ursinho falando que foi aqui, ó. Ursinho verde aqui, ó, azul. Foi. Foi. O bagulho é azul. Entendi. Não. É, tá falando azul, não. Verde. Que bolha foi cabelo aqui. Azul, não. Eu não... Ursinho verde. Né, que não foi. Foi você mesmo? Foi ela. Ela queria tirar o X1 do cabelo azul aí. Não, foi do cabelo não. Azul? Não, jamais. Agora não sei quem acreditar. É, eu já terminei o trabalho, só dá o último soco nela. Uhum. É só o quê? É só dar o último soco nela, já tá no cio aí. Mulher, cuidado. Tá aí.
Não, sai fora, sai. Sai fora. Sai fora. Sai fora. I'm the fucking better than say. Tá molhado aqui. Ai, meu Deus! Ai, que vagabundo! Tá batendo em mim agora. Perdão, mulher. Eu venho correndo muito rápido. Desgruda que eu sou perigosa. Desgruda, desgruda. Bora, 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 bora. Que isso? São uns avião aqui, gente. Vixe, Maria babalou. É a Zinha. É a Zinha. É a Zinha. Sai do meio. Nada. Eu sou assim mesmo, meio retardada. Gente, por que que meu boneco ainda tá com medo? Como que faz isso? Obrigada, Deus. Obrigada. Naruto. É Naruto, é Naruto, é Naruto. Obrigada, Deus. Obrigada. Gente, vamos fazer uma oração aqui pra Deus, por favor. Tô em órbita com o planeta da Terra aqui. Não, o Naruto corre assim, não é com as mãos pra trás? Então. Miau. Tá mais pavio essa porra aqui. Miau. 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 Tô parecendo um gato isso. Naruto, que é um avião, uma vaca. Miau. É uma vaca voadora. Ixi. Ia meter quando sai. Oh, gente, que patifaria essa aqui, que randolagem. Gente, me passa o nome de vocês, por favor. Eu sou o Nick. Nick. Aí essa aqui, quem é? Quem que é? Babalu. Marne, a senhorita Oni. Mas você tá anotando por quê, minha fila? Essa aqui é a da Paty, né? E aí, minha fila? Minha fila, você tá anotando por quê? Eu vou levar todo mundo pro hospício. Tô para o cu. Ai, filha da puta. Ela vai morrer, meu Deus.
Ela vai morrer, para com isso, mulher. Ela vai morrer, gente. Mulher, você tá bem, tá sangrando. Eu vou bater em todo. Vai bater em quem? Tu... Não aguento que tu caiu. Você tá de bunda por ali. Meu Deus. Miau. Agora ela virou uma. Miau. Com a planta. Quase entrando na casa. Miau, miau. Verdade. Jorge, tá... Senhor... Eu tô precisando de um trato que tá meio bizarro aqui, essa ação. Tem que ter um olha o outro. Vamos contratar. Segredo! Olha, tá aberto. Chega esse carro rosa. É da Lia. Oi? Esse carro vale dinheiro, mulher? É da Lia que tá dormindo ali. Vale dinheiro essa bomba aí? Não sei se vale dinheiro, mas não, não leve descobrir. Não, deixa aí. Não, deixa não. É de cabelo azul? Não. Tô zoando, mulher, tá louca. Não, eu vou ficar aqui dentro. Ela que não para quieta? Relaxa, eu não vou levar o carro do cinto. Taca a bolinha nela, dá. Ela aponta pra... Taca a bolinha nela. Taquei, taquei de dentro do carro já. Vixe. Vou tacar, também. Cadê ela, gente? Tem uma de dentro do carro. Deixa eu descer esse seu carro. Voltei. Cadê a menina? Ela entrou dentro da parede já? Vixe. Virou meu Deus, se eu cadê? Quero morrer amigo de vocês. Mulher, ela vai bugar, não? Oi. Pega a bola, pega a bola, vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Como que pega? Que tô dormindo. Vem cá, vem cá. Fica aí. Deixa eu jogar aqui. A bola pra tu. Tu errou, né, mulher? Eu acertei no seu peito. Aham. Ai, pô. Eita. Não bateu. Com a Rafa. Rafa, você tá bem? Ela joga o cabelo, ela vai de costa. De costa, uma vada, costa, ela joga o cabelo, ela vai de costa. Ai, porra, tomei uma pisada. Aqui é a assembleia pra ver se consegue. Caramba, esse quadriciclo aqui tava com 10%. Tava 10% esse aqui. Uhum. É porque eu fui no rally ontem. Rally, sei lá. Foi rally? Ah, você foi lá no rolê também? Foi, eu tava lá. Ah, não vi você lá. Vixe, eu tô na foto. Ah, tinha mó galera também, né? Nossa, tinha bastante gente. Foi legal. Tava da hora. Foi super legal. Eu tava... A festinha que vai ter de hoje vai ser só de mulheres, você sabe? Quem é a mulher? É, você. Não tô sabendo de festa, não. Tem uma festinha que vai rolar, acho que é só de mulheres. A do bonde? Isso. Eu não vi, não. Me falaram alguma coisa lá? Não. Tô num grupo aqui. Tô sabendo, não. Deixa eu ver. Tô só no bonde das maravilhas. Acho que é maravilha, sei lá. Cadê o mecânico? Tem o bonde das maravilhas. Não, mas acionaram agora. Agora um pouco, tá. Deixa eu ver. Mas acho que é lá de cima. Eu tive que mandar mensagem lá no e-mail. Vamos ver, senão... Essa festa aí dá tudo. Polícia. Tá, aquele tá... Ah, peraí. Ai, perdão. Essa moto aqui é bonita. Pra consertar eu não consigo. Eu só consigo abastecer. Eu sou frentista. Ah, achei que você tinha falado que era... Eu só sou frentista, só. E esse carrinho aqui? De quem que é? Da maninha aí. Da Rafa? Uhum. Seu carro, Rafa? Ah, é a Rafa. E aí, beleza? Cadê o Poli? O propósito dele é ser assim. Foi na Rafa. Eu conheço o Poli, mas não te conhecia. Boa. Uhum. Poli é muito da hora. Esse é meu tanque. Acho que encheu. Já tá aproveitando. Bicho, a outra mulher tá se contorcendo ali.
Mulher, tu vai virar um fango frito daqui a pouco. Que é isso? Agora! Não! Isso é um urso, isso é um macaco, que é isso? Esse macaco, não me acerta não. Ela já tá parecendo frango frito. Não sei, que é isso que ela é? É uma franga. Olha a galinha. Olha a galinha. Ela. Quem disse que galinha não voava? Galinha voa sim, tá? Galinha voa. Vou dançar sim, com a vaquinha ali. Parece um macaco, é a impressão minha. Nossa. Você não quer ver o que eu sou, mas sai daqui. Privacidade. Sai, privacidade. You fuck me, my baby. É o pole dance. Eu ia ver com ele. Tá me ouvindo? Eita, tô me ouvindo? Aê, bora. Vixe, alguém caiu, ó. A Anitta tá escalando muito. Acho que foi a mulher lá que tava dentro da casa. Ai, quer socar? É porque essa frase ficou um pouco estranha, né? Quer o quê? Eu falei que ia socar. Não, reformula isso aí, vai. Ai, peraí, deixa eu fazer a frase. Não, é. Reformula essa pergunta aí. Paty, vem aqui rapidinho. Ué? Você que gosta. Não, essa frase. Que eu ia falar também, Nina. Você que gosta de socar as pessoas. Você que gosta de bater. Manda. Ó, não tá com soco em inglês, não, né? Não. Não. Ó, vamos contar. Vai contar 15 socos, né, mais ou menos. Pode ser? 15 socos? Não, eu acho que é assim, soco, vocês vão. 15 socos morre, não? Chegar no 15 socos comigo. Não, vai. Não. Ó, soco inglês, ela já tá de soco inglês. Não pode. Pode me dar, passa ele aqui. Não passa, pode. Soco inglês não pode. Sem soco inglês. Pode. Sem soco inglês, só na mãozinha. Mas então, mas vocês vão sair na mão, né? Na mão. Eu acho que assim, ó. Vai ficar mais distante. Eu acho... Uma fica não, ali, aqui. E outra fica ali. Tem que ser até a vida assim, tiver bem não, ruinzinha, então. Aí um para e levanta a mão. Aí para. Deixa eu fazer. Não, mas é que eu já tô com. Eu já apanhei hoje, então não vai contar mais ou menos isso. Okay. Não, eu não vou gastar um. Não acredito, quem te bateu? Nós vamos sair na mão aqui. Sei lá, tá parecendo super saiyajin. Tá blindando, né? Então, tá parecendo super. Vamos atrás dele. Dele quem? É. Meu filho, cadê sua foto de vaquinha? Aham. Quero você junto com os policiais e o preso, hein? Não. Roupa de vaquinha, policiais e preso. E a outra moça lá dentro da piscina ainda? Tirou a moto dentro da piscina, aquela lá? Acho que... sumiu. Ah, ele deve ter conseguido tirar. Ah, não, ela tá ali, ó. E ela tá aqui ainda. Ela tá aqui. Agora tô... Essa aí perca total, coitada. Morreu. Conta quanto soco o ataque. Vai dar. Isso. Então conto. Já se pode. Oi? Pode. Oi, mulher. Só foi lá pegar. A mão nervosa.
gol, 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 gol. João, João, João. Tá valendo aí, ó. Vai! Não roubei nada, não. Já. Como assim? Opa! Então, tu roubou um pneu. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eita, vai cair. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ganhou, ganhou, ganhou. Ela não conseguiu bater de volta, não? Ai, não sei. Cata o pneu, pega o pneu. Puta, como ela subiu e desceu ao mesmo tempo? Mulher, você roubou o pneu? Como que rouba? Não sei, ela tá com o meu pneu. E eu peguei seu motor. O quê? Meu Deus. Meu motor! Pronto. Tá bem. Os caras tirando as portas do carro. Isso, Rafa, pede. É. Dá um tratamento. Perdendo as portas, motor, tudo. Tô batendo com as portas. Não, sai. Ó, o outro aqui, ó. Nada. Não, pra mim não precisa. Ai. Ai, meu Deus do céu. Ó, outro banco aqui, ó. Dá tratamento. Peguei o pneu. Isso é a bateria? Eu peguei a bateria. Peguei a bateria. Nossa, caralho! Quase pegou. Depois tá cabeça, hein? Ai, o pneu. Acabou, para aí. Pô. Eu já parei, já. A gente vai desmanchar o carro todo dela. Olha, tá. É só ela. Até sumiu ele ali, ó. Pra ela. Joguei fora seu pneu. Já até sumiu meu carro ali, ó. Esse zero. Uhum. Cadê o carro que tava ali? Ó, cobrei ele aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá todas as coisas aí, ó. Eu vou cobrar do Poli. Poli vai arrumar meu carro. Aqui só. O mais importante. O motor gigante. O mais importante, exatamente. O que mais que dá pra pegar? O pneu, a porta, o que mais? O banco. Mulher, que sabe isso aqui? O que é isso aqui? O para-choque, mulher. Peguei o para-choque daquele carro azul ali, ó. Eita, mulher. Tô consertando o carro. É, com certeza. Que tu ama, né? Uhum, tá melhorando. Peraí. Vixe. Ele arrumou mesmo. Pra cá as fotos desse carro. Tô colocando miojo aqui dentro. Ah. Tem um buraco. Tem mulher, o para-só. Ai, ai. Tá vendo? Eles estão desmontando tudo. Vou jogar na piscina. Meu Deus.
galeria. Downloads. Mandei aí a foto do Guto de vaquinha. Eita, jogou na piscina. Joguei. A mulher acordou lá. Esqueci o nome. Lia? Lia, acordou. Saca só, Nick. Que mulher? Agora. Vou mandar no WhatsApp. Vixe, lá na polícia. Amei. Mulher, será que o Detran tá aberto? Oi? Será que o Detran tá aberto? O Detran fica aberto direto. Ah, mas não, teve um dia que eu fui lá, não tinha ninguém lá, não tinha como nem fazer a carteira. Mas não tem ninguém. É automático, é só mas você. A porta tava é só trancada. Você... É que você foi no Detran, você não foi no. Na autoescola. Ah, meu Deus, tem que na autoescola. Escola. No outro Detran de cima, é o Detran lá de cima. Será que é esse aqui? Tem dois, antigamente tinha dois símbolos de Detran. Eu vou lá, alguém, eu vou lá. Olha o que eu aprendi! Que? Que, mulher? Beijinho! Também sei. Ah, mas eu não sei escrever. Escreve. Ah, eu tenho um código que faz isso. O meu tem que mudar, ó. É o George do HP, né, bebê? Eita! O meu tem que mudar isso aí, tá muito brabo. Muito brabo. Eu não sou brabo assim. Aí, esse é bonito, bonito. Esse da flor é legal. É legal. Eita, pipoquinha. Oi. Você viu a foto que eu te mandei? Não vi. E aí, a foto que eu te mandei? Ele cadê? Ele cadê? Ai, carai. Alguém me leva no Detran? E mulher? Oi. Mulher tá de pijama? Que legal. A festa de pijama, tava tendo. Ah, era, mulher? Não sabia, não. Eu vim normal. Agora você tá sabendo. Pois agora você está sabendo. Agora você tá sabendo. Se subir ali, o povo me dando soco de graça, tá tomando cu. Aí, isso. Para, vaca. Vixe, meu Deus, a vaca contra um, sei lá o quê. Eita! Eita! Isso! Separa! Ai, desculpa, Nick! Fuiô! Meu Deus do céu! Ela vai matar mesmo! Meu Deus! E a Rafa? Eu tô querendo bater na barreira aí, peraí! Ixi, a Rafa! Mas tem médico, eu acho, mulher! É! Até essa tem, lá tem! Quem sei? Acabado, aí todos se matando. Estão se matando, pessoal. Não tem o que brincar mais. Ué, quem que chegou aí? Quem é? É o Piau. Ué, é assim mesmo, né? É assim? Assim é? É assim que veio do cão, é? Acabou o barato. Para! Mulher! Cadê o helicóptero? Por que ele não desceu aqui? Tá ali no, na casa do lado ali. É o Piau, eu acho. Porque aqui senão vai alguém vai. Se eu pular na hélice, eu machuco? Se eu pular ali na hélice, será que machuca? Eu amei. Ai, eu amei, gente. É bem real.
Nunca cheguei perto de hélice de helicóptero. Voltou. Vixe, gente, o que aconteceu? Ele pulou, eu vi só ele pulando e voando. Eita, como que acontece as coisas? Ô, tropa, já, eu tô... Meu Deus. Ei, pula logo lá, senão eu vou ligar aqui, vai pegar em alguém de novo, não sei o que mais não. Minha vez de dirigir. Não, faz isso não. Não, minha vez. Não, vaquinha. Ah não, Piau, minha vez de dirigir. A vaquinha é uma coca. Olha, diabo! Mococa, mococa. O que tá fazendo? Só ele. A cabeça. Eu vou agachada. Vai morrer de novo? Ai. Bora. Vocês vão pra onde? Pra minha casa Maria. Nova. Tu tem outra casa? Aí, ó. Uhum. Sair daí de cima? É. Tem como. Aonde? Aí, ó. Aqui? Nesse prédio? Sim, é meu agora. Eita, comprou o prédio inteiro ou só a casa? Prédio só a cobertura. Você só entra de helicóptero aqui. Só entra de helicóptero agora. Pode descer, será? Cara, eu vi só na hora que ele pulou. Eu queria fazer um teste. Ora, foi fazer um teste, ó. Uixi. Pô, dá pra puxar carro. Mas eu vou mandar mudar, pô. Porque se eu quando eu comprar Saveiro, não dá pra puxar pra cá não. Dollar beans, dollar. Bonito aqui. Que susto! Então, ó, tu vai. Vou eu falar o seguinte: vem aqui, ó. Tem, ali, né? tem uns moços ali dentro, você viu? Não, é o pessoal que, da minha fac, nós tá trocando a roupa da fac. Eu assustei isso aqui lá no tio, gente. Não. Tem paraquedas? E aí, gostou da minha casa, não? Tem paraquedas aí? Não, tem não, e não pula não, doido. Não vou não. Eu tenho. Você quer uma pista de skate? É. Ô, Branquinho, ô, Cleitinho, aí... Branquinho? Eu troco o nome. Vixe, não tô... Ah, consegui. Quem? Peitinho. Oi. E se tu acha a jaqueta da máfia aí? A jaqueta... Nossa, pô. Não. Pois não, faz a hora que tá aqui, não achou. Vai se pôr do sol, virado. Eu achei nem... Caraca, usava. É bonitão. É bonito. Tá luxo aí, ó. Não, porque na minha outra casa tava bagunça, os caras iam, tirava carro, ia tirar foto. Aqui só se tinha helicóptero, entendeu? Entendi. Ou então, dá pra subir. Você desce lá e fica na porta. Tipo, eu tenho que aceitar, entendeu? Entendi. E tem um elevador aqui. Mas é bonito, muito bonito. Eu acho que esse pulado aqui não morre, não. tenta lá. Deus, não, levou, não, tipo... Isso aí, Cleitinho. Não. Mas eu tô olhando um por um, né? Você é louco? Ele morre antes de... Será que o cara caiu e sente a pancada ou o cara desmaia no meio da minha? É só fechar os olhos, né?
Eu chego lá embaixo, chefe, tu tá nada. Com bandagem aí pra me dar? Ou não, eu viado. Recebi uma agora do, da médica. Merda. Não, e esse aí que foi tomar o saco. Já. E o outro aí que pulou na S do meu helicóptero? Vou fazer um teste. Só tem maluco. Eu só vi ele voando. Ele tava desligado, imagina. Ele tava ligado, doido. Mas não sei, foi uma torre, né? Eu não tinha desligado meu helicóptero, não. Eu pousei, esperei o Cleitinho. Ah, achei que tava desligando já. Eu acho que aí tu o, que... Aí o Piau. Ô, Cleitinho. O cara pulou na hélice. Cara, moço, eu não tô vendo ninguém. Ele já tinha voado lá. Ai, ai, eu morri, meu Deus, foi triste. Desmaiei. Achei, caralho. MJ, MJ. Pronto, joguei a chave fora. Nem bater na porta. Não, mas pra 3, mim não é 4, não. 7, 8, 9, 10. Como 10? A mim não é 10. Não, a 2, 5, 10. Era o 10. 2, 5, 5, 10. Não. Essa daí. É... Não, eu tô falando, mas. Nem jaqueta. É jaqueta, pô. Aí, ó. Gente, agora eu tô preso aqui dentro, em cima. Meu Deus. Que saudade, eu tô rodando por toda a cidade. Mas eu juro, estou solto. Se aqui cair, morre, meu Deus. Ah, tá. Tem uma proteção pra. Que seria um buraco? Combina nada com a mochila, hein, velho? Então, pode ser que tenha. Olha! Estranho, né? O bagulho é vermelho, tudo é amarelo. Pega vermelho. Vocês não acharam nada da Don Corleone? Achei, achei o kit completo. Então, é ela, pô. É ela também? Não, é ela. A do, do da máfia é Don Corleone. Ah, eu vou usar ela então. Só que essa também faz parte, só que aí essa daí. Ah, esse aqui eu vou usar sem mochila. A Don Corleone. Vermelho. É da Don Corleone, que é até parecida com a do CV. Ah, pô. Ô, oh, é, qual então, é? Eu tinha falado ela. Qual é o número do, da roupa mesmo? Fala, Sarém. 255. Ué, é. Pô, não é, não. Caralho, viado. Aqui, ó. Vem cá, ó. Vem cá, ó. Aqui tá 255 e vai mudar a cor. Deixa eu botar no meu. Ele foi lá pra fora. Espaço 10. Ah, vou botar do Corleone, velho. Mano, qual que é essa da Corleone? Deixa eu achar aqui de novo. Tu acha aí, me passa? Tá ouvindo? Tô, tô ouvindo. Não quer marcar. Tá ouvindo o que eu tô falando? Agora ah, eu tá tô. No telefone. Um, peguei, tem um aparelho. Ah, mas tu é da onde, Cleitinho? Tá 447. Anota aí alguém. Tu é da máfia, tu é do CV, tu é da onde? Da aí, máfia. Ué, mas. Vixe. Com ela
inteiro. Tem que ir embora. Será que ele deixou aberto? Deixa eu fechar. Fiquei aqui me tomando. Me peguei de uma parede. Qual que é o da... Qual que é o quê? Não é que é lavar o pum? Que é o banheiro que eu sou vendo. É meu marido na casa dessa. Oh, vem um pessoal pra cá, a gente vai fazer uma festa hoje aqui. Eu quero ir embora. Me desce. Ó, oh, o telefone é rosa, que fofo, o telefone é rosa. Vocês estão ouvindo? Tamo. Tô ouvindo, tô ouvindo. Fazer uma festinha aqui hoje. Agora eu tô com medo desse pessoal ficar bêbado e pular lá embaixo. Pois é. Eita, aí é bom. Ô, Piau. Oi. O Cleitinho falou que essa roupa aqui também é nossa. Qual é? A vermelha? É por Leone, é. Também é nossa. Ah, e vocês que montam assim bacana aí, né? Eu já... Agora, a partir de agora... Calma aí, estão falando. Ó, oh, se eu falar pra você que eu encontrei outra roupa na máquina. Mentira. Cadê? Mentira? Uma branca com máfia? Cadê? Cadê? Sai aqui. Salva e sai. Não, essa daí é. Não é branca não, porra. É preto com branco por baixo. Não, pra cadê? Mim tá amarelo e preto aqui. Ixi, então cadê, tá bugando pro C. Pra mim também tá amarelo e preto. Pois é. Pra mim tá branco. Não, é essa mesmo aí, ô. A parte de baixo. É essa aqui, pô. Essa qual aqui. Número? Qual número? A parte de baixo, a calça. Ah, é calça. É a 162. 162. 162. Isso mesmo. Aí tu vai essa passando. Aí, ó. I'll be faking love. I'll be faking love with you. Como que desce? Eu não gosto. Ó, é aqui, ó. Quando tiver. É porque eu comprei hoje, aí eles vão pra amanhã. Ah, tá. Aí, ó, tem um elevador que aí dá pra pisar aqui e aí tu desce lá embaixo, entendeu? Mas entendi. Só que eu te falei, quando tu clicar lá, só se eu tiver aqui em cima entendi. Pra aceitar, uhum. Entendeu? Vai, cuidado pra não cair embaixo aí, doido. Pois é, que... Deixa eu ver se cai. Tu é doido, né? Não, tem um negocinho aqui, ó, acho que não cai direto, não. Eu vou arriscar, é porra. Eu não vou arriscar, não. Eu já perdi um dinheiro por causa da água, que ódio. A Lola tá falando que vai ter uma festa aqui na sua casa. É a Lola que tu tava falando comigo. Vem cá, deixa eu tirar uma foto sua. Vou mandar pra ela. Caminhonete, que é isso? Oi? Vixe! Que porra é essa? Que carro é esse? Vá pedir.
Poxa, tu tirou meu carro, meu! Guardei. Cadê o som da festa, maluco? Ah, tava com som? Vixe, eu não vi não, bota lá. Tava. Ô, cuidado com a outra piscina que é funda, eu já morri hoje. Vai, Clebinho, agora tem que achar a blusa, hein, Clebinho. Tô tentando achar um sapato aqui, pô, como é? Demorou. Sapato, chinelo, não sei qual que é. Tô tentando achar aqui. Tô tentando achar qual, gordão? Jaqueta. Jaqueta? Já é. Mais dois ficando jaqueta, porque é mais difícil. Tem coisa pra caralho. Comecei lá no final, velho. Comecei no final também. Beleza.
toma. Esse sapato aqui parece muito, meu. Esse sapato aqui que eu tô parece, hein? Tá ouvindo, né? Eu não consigo ver, não. Sim. Clebinho. Oi. Você tem quantos anos? Tenho 13, pô. 13? Visão. Você tem quantos? 20. Ixi, muito mais velho. Tô vendo? Oi, tá tão alto aqui, ó. Oi. Oi. Isso, apareceu uns doidos aí. Mano, eu achei o boot 126 muito louco, mano. Sing sad songs forever. Mano, eu tô na jaqueta ainda, viado. Porque não é possível que não tenha jaqueta. Ah, acho que é só esse aí mesmo, Rian. Ô, gordão. Caralho. Acho que é só esse aí mesmo, gordão. Gordão tem quantos anos? 20 também. Tá tendo festa aqui? Dela proçana, mulher, mentira. Mulher! Dela Prossana? Mulher? Alô, mulher, tá me ouvindo? A Dela Prossana? Não, aqui é a Bárbara do GL. Vixe, mulher, tô igual a Dela Prossana, conhece? Não, ela não chama no BBB, não. É a que participou do BBS junto comigo. Não, não conheço. Já acabou o BBB, o BBS? Acabou, foi só... um dia de Nárnia, mas foi vários dias até quinta. O que é isso, gente? Que vocês estão falando é LOL, é? Não, mulher. BBS, o Big Brother Saturno. Não conheço. Teve um reality aqui. Aí tinha uma mulher que tinha um cabelo igual ao seu, por isso que eu achei que era ela. Eu vou tirar, peraí. Oi, Niki. Oi, Lola. Como você tá, meu amor? Tô bem. Como que muda de cabelo aqui, gente? Mulher, aquela ali não parece a Dela Prossana? Oi? Aquela mulher parece a Dela Prossana? Ela o quê? Ela parece a mulher que entrou comigo no BBS. Não, não é ela não. Pois é, ela me falou, tá de Bárbara. Não conheço. Olha a voz dela. Cadê ela, essa Bárbara? Tava ali. Quem é você? Eu sou o Nick. Quem tá falando? Eu não tô ouvindo. Que Nick? Eu sou o Nick, mulher. Agora que Nick, eu participei do BBS. Aqui, eu quero, não pode ser postado. Gente, quando trocar de cabelo, eu não quero ficar igual essa mulher que vocês falaram. Ixi. Acho que aqui não, mulher. Aqui não tem salão de cabelo. Peraí, porra, vagabunda. Você vai ter que ir lá embaixo, mulher. Lá nossa, lá Bárbara, eu te trago com tanto carinho, você me trata tão mal. Não, amigo, eu te trato super bem, bem, entendeu? Mas não grite no meu ouvido, não, porra. Slow, e como você vai parar aqui, mulher? O quê? Eu conheço essas vagabundas tudo aí. Você conhece a cidade toda, né? Estão tacando pau em você. É, eu sou bem. Aonde, meu amor? Lá no olho da Sabrina. Meu ai, bem, pra que eu vou ficar olhando hoje? E ontem, como foi que acabou eu? Nossa, que tinha um probleminha. Ah, mulher, sua moto ficou lá. Eu, aquele... Não, tá na... Acho que tá na garagem. Ah, então é porque a prefeitura falou... Aí um buscou. Fala uma coisa, aí o outro fala outra coisa, aí o outro concorda, aí o outro discorda, isso que você aprendia. Foi legal, eu desci lá, caí, machuquei, morri. Ah, foi uma loucura. Mas só teve só a trilha, fizeram nada, não? Não, a gente só fez a trilha, tirou uma foto e depois parece que teve festa. Mas eu fui embora, porque tava tarde. Ah, é, tava tarde. Por isso que eu nem entrei de novo. Amei, belíssima. Tu caiu, mas o que aconteceu?
Eu não sei. Eu achei isso aquela vagabunda. Deu um reflexo, sei lá. Que isso? Do nada eu tô sumindo de lá. Pelo menos voltou. Aí, vamos lá. Foi. Mulher, será que se pula a mão? Arrumou um homem do narigão, ela deve estar rolando, né? Será que se pula a mão? Acho que foi. Essa mulher é o diabo. Oi, oi, Piau. Oi. Me dá aí um paraquedas que eu pulo pra você ver. Não, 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 não. Mulher, não começa, não, pelo amor de Deus. Não, amiga, é pra render, entendeu? Vocês gravam as histórias. A Lola aí, Lola tá grávida, grávida, menina, do Piau. Grávida, Tu tem, Cleiton, paraquedas? Mulher disse que ela pegou a camisinha do Piau, depois que fodeu comigo, e aí botou na buceta. Será que dá? Acho que dá, né? Lola, que história é essa que você... Tá, mas ela é precisada. Que depois estourou. Vamos, mulher, porque... Parecendo um boleto de chiclete. Aqui? É, você tem que pular daqui. E se eu pular dentro de cima? Eu vou tentar subir ali em cima. Mas, ó... Deixa eu tô com medo. Passar antes de você tentar, né? Faz o quê? Ah, tá, passar sim. Pra você antes de você tentar lá em cima. Deixa eu tá ver. Ali. É na hotbar que bota, né? Isso. É, fica aperto. Deixa eu ver se eu consigo subir. Mesmo, foi lá do cabelo. Eu tava cabelo de leão. Ah, tá. Não, cai fora, ele tava querendo pular. Lola, vem cá, vou pular de paraquedas. Vem, cá, vem cá ver. Isso, pelo amor de Deus. Se eu quero subir aqui em cima. É que eu vou filmar. Tô pronto. Deixa eu ver. Se eu morrer, liga pra SAMU. Tô pronto. Pode ir? Pode ir, pode ir. LGBTQ friendly, gente. Deu certo dessa vez. Acho que era a casa da menina. Deu certo. Deu certo, tô vivo, graças a Deus. Deu certo. É. Como uma vez eu pulei, eu morri, mas dessa vez deu certo. Vou até contar pra babá. Não. Ah, beleza. Agora como que eu subo aí de novo? Eu vou pra aí também. Eu vou pra aí também. Eu não sei se eu tô na casa. Não... As casas aqui é tudo parecido, eu não lembro onde que era a casa dela. Vou ligar pra ela pra ver se ela me busca. Tá, fechou. Fechou. Mulher, que? Eu acabei de pular de paraquedas da casa do Piau, graças a Deus estou vivo. Eu acho que eu tô perto da... Parabéns! Tô perto da sua casa, mas eu não sei onde que é. Se eu te mandar a Loki, você me acha aqui? Clica na Loki que... Aí no chat, não? Na onde? A última Loki que eu te mandei. Tá, vou clicar. Mas eu tô de a pé, mas eu vou tentar. Falei. Não, manda sua então. Tá. Tá longe. Tá um pouco longe, mulher. Não dá pra ir de a pé, não. Não, acho tudo que bem, dá. Eu vou clicar aqui na Loki e vou te buscar. Ah, mulher, fica marcado aqui no céu. Eu vou indo, não dá pra mim ir. Já tá saindo, é mais fácil eu te buscar. Ixi. Tá, então vai. Vocês estão de helicóptero? Não, a pé. Não, de carro. Tá, fechou.
Vou ficar aqui. Yeah, I rather have sex. But you. Tentando ganhar uma carona aí, é? Tô aqui, mulher, mostrando minhas habilidades na tela. Deixa, deixa eu ver se me manda um alock aqui. Peraí. Esse carro é de 4? É de 4. Aham. Pô, cinto, né? É sempre bom. Muito bom. Deixa eu ver aqui. Voltando pra casa, mas eu vou dar logo os meninos. Que meninos? Ah, os meninos. Estou indo pra uma outra festa, parece. Não é na casa do Piau? Não sei. Tá é tendo uma outra Piau. Festa. Aí, ó, nesse prédio aí, ó. Esse aqui? Ah, esse aí, ó, lá em cima. Falaram que é de um streamer? É o quê, mulher? Não sei, é que eu tava com medo do cara ali. É, de... é isso mesmo. Mas o problema é que não sei se tem como subir lá, né, mulher? Vixe, que tanta gente é essa? É? Eu tava lá em cima, mulher. Eu tava. Eu pulei de paraquedas, eu falei, né? E aí? No chão 10. É aqui mesmo, mulher. É aqui, não é? Aqui, não é? É lá em cima, só que eu não sei se tem como subir. Tem que chamar o Piau. Porque eu acho que só tem como subir de helicóptero. Vamos ver se tem um elevador. Que isso? Guardar o carro aqui em casa. O que foi? Aqui eu tô nadando. Vixe, mulher. É o submundo. Que isso? Sai daí. Peraí, deixa eu chamar o God. É só de L, ela acabou de falar. Só de L. Calma aí, deixa eu ver se ela deixa eu chamar o God, peraí. Vou chamar o God pra dizer sim. Aham. E aí, Babaluz? O mundo invertido, mulher. Mundo invertido. Oh, ei, galera. Que porra é essa, velho? É o mundo invertido. Boa. A gente precisa seguir lá em cima. Oi, lá em cima. Isso, é o seguinte, vocês... Vocês podem... Ixi, vem mais pra cá. Estão. Então, é, o pessoal vem buscar vocês de helicóptero. É só mandar aí no barra. Ô, oh, vou fazer assim, não. Eu vou ajudar vocês aqui. Calma aí. Deixa eu tirar aqueles dois carros que tá ali dentro. Que provavelmente. É, tem uma moto ali também. Pra tirar o carro? A gente precisa subir. Eu vou fazer assim, eu vou ajudar vocês a subir, gente. Calma aí.
Ô Guto. Oi. Cadê o Jack? Tu tem helicóptero. Ele vai carregar a gente pra cima, parece. Ah, tá. O guarda vai levar nós lá em cima. Mas o que que acontece? Se a gente for de elevador e alguém for de helicóptero, é dois mundos diferentes, entendeu? Quem vai de helicóptero fica tipo numa... Eita, ali, olha ali, ele puxou. Eita, bora. Bora, partiu. Bora, galera. Só subam. Não tô conseguindo. Por que eu tô rodeando toda hora? Ó, se não der todo mundo, eu volto. Bora, galera. Batuzinho. Um helicóptero militar do exército. Tu tá aqui, Rafa? Tô. Vou pular dentro da piscina. Olha a menina! Brincadeira! Deu certo! Mulher, a tropa militar foi? Chupada. Foi a militar, né? Aí sua buceta parece uma manga chupada. Vixi! Parece que como assim, amigo? A manga chupada, velho. Os machos adoram. Ui. É, derruba aqui não, vai perder minha vida. Menina, chamaram a tropa! Oi! Minha voz afinou, oi! Não tem salão de beleza aqui dentro, não, gente? Não tem, não. Ah, que pena. Uma casa tão bonita. Boa noite, gente. Peraí. E aí, Dani? Que é isso, menina? Com essas oleiras de uma loja? Vixe, que coisa horrorosa. Que é isso com essa cara de panda? Mulher. Essas oleiras parecendo uma loja. É uma maquiagem. Misericórdia, mulher. Parecendo umas oleiras profundas de um. É a Laura Beller? É um maluco aí que eu conheço. É brincadeira. É a Laura Beller? Quem é Laura? Quem é, mulher? Você. Eu sou o Nick. Ai, peraí, vai me dar uma olhada. Eu conheço a sua voz. Conhece minha voz? É. Quem é você? Por que que estão falando que a minha buceta parece uma carajé? Quem é você? Menina. Essa aqui eu conheço, eu só não lembro o nome. É o Nick. Eu sou o Nick. Tá aqui. A Júlia, mulher, a Júlia. Júlia, é, mulher, lá do negócio, do evento que teve os carros. Que eu fui com você no mesmo carro. Ah, é verdade, Júlia. E aí, mulher, como você tá? E aí, mulher, quanto agora tempo? Agora que eu lembrei. Pois é. A gente viu como você tá? Ontem. Tô bem, mulher. Oi. Eita, que isso? Eita, mulher, que isso? Ah, não. Tirou minhas orelhas e meu óculos. Que merda. Menina, não. Acho que eu escorreguei, tropecei aqui. Ah, mulher, tô bem. Ontem teve um rally muito legal. A gente foi lá no... Ontem eu nem entrei, velho. Várias e várias. Eu nem saí lá doente, nem deu pra... Entendi, mas foi... foi tudo. Mas cadê a Lula? Oi. Tô te ouvindo, mas não tô te vendo. Tá me vendo, não? Cadê a Lula? Foi você que me empurrou, então? Cadê a música? Quando? Cheguei agora. A música dele? Gente! Bota aí, a música! Eles adoram! Lola, cadê você? Você tá de voz. Menina! Ia, tra. Ia, opa! Opa, boa noite. Boa noite, mas ela não aceitou ela. Tudo não bom? Essa mulher me deixou muito chateada, porque tudo. Independente. Cadê? Eu quero meu óculos. Esse aqui. Pronto, só queria botar meu óculos. Desculpa aí atrapalhar qualquer coisa. Amimegu. Mulher, cadê a Lula? Mulher, ela tá ali atrás. E aí, Dani? Piau, mulher. Ali o Piau, de verde.
amiga aqui é alto, né? Cuidado. E quem é você, moça? Boa noite. Cuidado. Bom dia. Ô, essa Bárbara mete essa fofa. É a Dani. Mulher, você vai cair, volta. É a Bárbara ou a Dani? Tá, não, ela é, pelo amor de Deus. Eu sou a Bárbara mete fofo. Mete fofo? Por que mete fofo? Ah, você é a Bárbara? Isso. Você não é a Dani, não? Não. Ah, achei que fosse a Dani. Cadê a Dani? Mulher! Meu Deus, mulher. Eu amei. Meu Deus. Mulher. Tu derrubou a mulher. Que mulher diaba. Quem foi que caiu? A mulher, a tal de soca fofo. Ah, então pode, foi uma dela. Quem que é aquela lá? Meu Deus. Bárbara, soca fofo. Foi a Bárbara. Ai, voltou. Mulher, você tá bem? Voltou. Mulher, você tá bem? Eu acho que ela não tá, não. Meu Deus, gente, eu vi ela caindo. Esquece. Tem isso, viu? Meu Ai. Deus. Mulher. Bárbara? Cadê a Bárbara? Vixe, que isso? É isso. Vixe, mulher. A Bárbara tropeçou Deus. Ali. Ai. Isso vai sobrar pra mim. Meu Deus. Ai, mulher, eu não fiz nada, não. Que foi, menina? Sua puta, ela me derrubou daqui de cima, mulher. Ela... Da onde? Foi sem querer. Daí. Ela me derrubou daqui, ó. Você vai cair de novo. Eu amei. Eu amei de novo, mulher. Que chato o lugar aqui, né? Tem como subir, é? Você cai lá embaixo? Não, mulher, não tem, né? Se cair lá embaixo, morre. Ei, você cair lá embaixo, o quê? Acho que morre, né, mulher? Desmaia. Cadê ela, então? Ela desmaiou, foi com Deus. Peraí, pra você não me derrubar lá embaixo, viu? Comigo eu te jogo do pé. Não, não, pelo amor de Deus. Bicho, eu não tô vendo ela, não. Ué, ela... Olha ela ali, ó. Ah, não, não. Foi com Deus. Isso, mulher. Ai, ai, meu Deus. Mas dessa vez ela caiu porque ela quis. Nossa, tem muita gente pra vir. Foi, não, ela empurrou de novo a soca fofa. Tem muita gente pra vir, quem disse isso? Foi a soca fofa. Ah, foi a menina ali. Olha ela aí, ó. Isso, voltou. Essa soca fofa. De que esse é, hein, menina? Todo desgraçado. Sua cachorra, cadê ela? Por que esse L tá assim, menina? Todo desgraçado. Vixe, meu. Ai, perdido, vou gravar pra botar no story. Ai! Ó, gente, aquele L como tá, não tem nem L, sim. Tem mais umas 10 pessoas pra subir. Vixe, olha o... Ai! Ai, que é isso? Meu Deus, não. Deixa eu passar daqui. Aquele L ali tá sem L. Menina, que coisa. Peraí, linda. Quem é você? Olha essa festa flopadíssima. Ai, meu Deus, meu Deus do céu, cara. Chegamos depois de anos. O que é? Olá! Vazão. Oi, oi. Xana! Por esse helicóptero que tá bugando. A gente tá na festa Vazão. Aqui na garagem 81. Barulho. Vem logo. Nem saiu. S. Tô vendo a Ei. Ei. Não tiraram meu óculos de novo, não. Não aguento mais essa vida, não. Tem que gastar dinheiro. Gastar meu dinheiro todinho com óculos, não. Você tem que comprar um óculos lá na lojinha pra você não gastar dinheiro mais com óculos. Dá pra pôr de novo? Quando cai? Quando tem o óculos? Então, não sei. Você tem que dar o comando aí, se você tiver o óculos no inventário. Ah, entendi. Vou comprar, eu nunca pensei. É, eu nem preciso gastar, filho. Só ver o númerozinho lá já era. É, não, gastei já na boca toda vez. Ai. Mulher! A outra me derrubou de lá de cima, você veio dizer que eu tava com Que rabão. Ai. Tô mergulhando. Ó minha pance. Ó minha pance. Ó a pance da Bárbara. Ó minha pance. Menina, eu tô me afogando toda aqui. Sumo. Peraí. Ó. Ó a pance. Bota a pança no bode. Ó. Ó. Bota a pança. Ó. Bem carnuda.
Mulher tá fazendo o abacate, menina, fazendo espacate daqui de viado. Menina. Olha lá você com a bola. Mulher. Ai, meu Deus. Eu vou. Mulher, calma aí que eu vou fazer um negócio. Ô, que cabaré é esse aí, hein? Coisa. Volta aqui. Você vai jogar certo. Tem que a. Ah, velho. O que que é isso? Ó. Eita porra. Ó, quem quer, que... gente? Quem quer, ó? Ó. Ó pro Chibiu dela. Ó pro Chibiu. Você tá dela? Menina, solta a tela toda do. E rebolar, aberta. E rebolar. Meu Deus. Menino subiu dela pra fora. Misericórdia. Olha, mulher, esse moreno. Esse moreno, esse branquelo tatuado na minha frente dançando, que delícia. Esse eu. Lula. Rafa, tô aqui, né, Rafa? Ai! Pau nela, pau nela. Eu nunca vi ninguém dançando como tu. Ó. Ó a Pussy. Bota no céu. Mulher, cadê as meninas? Cadê as meninas, Babalu? Ixi, acho que ela tá me ouvindo. Cheiras. Oi. Oi. Chegou a tiazinha. Ah, vocês estão aqui. Pô, filha da puta. Tamo aqui. É a Pipoquinha? Estão esperando o pessoal. Não é a Pipoquinha, não. Ah, tá. Parece a Pipoquinha. Esperando quem, gente? Ah, se eu não vim, eu o vou... O povo subir de helicóptero. Não, falta tanta gente aqui, mulher. Ele tá cheio de gente. Tá mal putaria ali na piscina. É gente aqui. Ali, ó. Olha a Astrid. Eu me assisto. Tava andando de biquíni por aí, eu vi. Olha. É, até ela me falou. Eu vi, viu? Vou trocar de roupa, vou trocar de roupa. Fala aí, moleque. Mulher, aqui dentro tem. Toma lacinha. Não vou descer, não. Eita. Nossa, mas é que ela tira a roupa da sacola. Ô, meu bem, como é que eu pego alguma coisa do chão? Básica. Da sacola. Não tem como pegar, não. Aqui, ó. Cadê a Lola? O que aconteceu? Ela tirou foto. Os caras já me reconhecem, olha, tá puta que pariu, né, cara? Olha, tá vendo esse cara ali atrás? Esse aqui, ó. Floyd, que é isso? Aqui, atrás? Aqui, ó, o de cabelo branco. Ah, tô vendo. É o Jack. Muito frevo mesmo, baiano, aqui, ó. Prazer. Oi, rapaz. De boa. Coloca o... Puta que... Menino, que essa pistola aqui? Olá! Todos e todas! Muito obrigado! Oi! Obrigado pela presença! Amiga, vem cá, vou te dar uma coisa. Valeu por fazer aquilo lá, viu? Desculpa, que eu tinha voltado... É Pipoquinha, não é? Pipoquinha? Não tô escutando nada. Não tem problema. Eu tô ouvindo. Eita, mulher! Vai ficar aqui? Fica aqui, fica. Eu acho que é o doce. É o doce, dá o doce pra ela, Pipoquinha. Cadê a Babalu? Ai, que delícia. Tem mais doce, Pipoquinha? Só tem mais um. Vamos usar? Pera aí, agora? Só tem mais um. Ah, sim, né? A gente usa lá. Pera aí, vem cá. Eu ou ela? Você mesmo. Ah, tá. Mulher, vou ver o Mario. Vou ver o Mario de novo, como eu adoro ver o Mario. Dança, mulher, fica rodando, vou... não, dança. Agora fica pode, rodando. Você já vai. Tá dando agonia já. Não, não vem ainda não. Vamos tomar aqui mesmo? Eu tô procurando pode assim, rindo. Pode ser, peraí, vamos embora. Vamos contar, peraí. Fica parada, fica... Olha, um, então, dois, dois, três e... Agora. Já. Deixa eu já vou botar minha dança aqui, ótima. É, confia. Enquanto eu sarrava a bunda da amiga dela. Enquanto eu sarrava a bunda da amiga dela. Vai, Guto. Ainda não bateu. Vai bater não, agora, mulher. Não. Vai bater, eu calma sei, aí que vai bater. Vai dançando, não, dança tá, aí. Bota três. Vixe, três, bateu. Vai três. Começar. Vixe, mulher, vai começar. Fala, Velosa. Eita. Within the waveforms of existence, every tone is. Que luxo, mulher.
Aqui, ó. Mentaliza a barra cavalinha ali. Eu não tenho do meu lado, cheguei, fazer cheguei. Tá onde? Então, vamos começar cá, então, pra mentaliza que... de perto ali, ó. Barra cavalinha. Barra cavalinha. Não foi, não. Mas ele tem que aceitar, né? Tem médico aqui, não? Manda barra cavalinha aí, ver se dá. Só que ela tem que aceitar. Bora lá pra baixo, Nick. Foi? Deixa eu ver. Foi não. Deixa eu ver aqui, o pertinho aqui. Ai, foi. Vamos lá pro hospital. Não. Olá. Ela tá dançando. Tome, e vira, e abre, e tome, pronto, e tome, bola, pronto, subiu, essas virou, menina, essas meninas tão agressivas. Bora, amor, chacoalha, vamos agora, dançar, encosta aqui, encosta aqui, vamos ondinha, junto. Virou, desce, vai. Vai, batendo, bumbum, batendo, bumbum, com a bunda batendo. Virou, virou, desceu. Abre a perna, abre, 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 fecha, abre, as duas. Assim, bora, virou, vamos subir. Subiu, a ondinha, evolou. Não esquece, tá? Um, oh, dois, foi. Vixe, mulher, não. Desceu. Ai, vai, vamos junto, vamos no time, vamos no time, vamos no time. Bora, vamos, bora. Vamos pra frente do carro, vem aqui, ó. Peraí, que o Cleitinho ligou, não vou deixar ele esperar, não, peraí.
Bora, alinha, amigo. Fica no meio, fica no meio. Isso. Bota na pipa. Deixa ela vir, calma aí. Deixa ela atender a ligação. Tá me ouvindo? Tô sim, mulher. Você tá me ouvindo? Tá, né? Alô? O quarto de vocês tá muito alto. Vamos que vai pra frente um pouquinho. É porque eu não ouço o som, desativei. Você tá muito alto pra mim. Eu desativei o som, mulher. Se quiser, tem como abaixar. Acho que desativa. Como que desativa? Você dá um barra som, aí tem um Wi-Fi. Vem aqui. Nossa, tá muito alto, tá doido? Dá barra som aí. Aí vai abrir o Spotify, você clica no Wi-Fi aí que desliga. Barra som? Isso. Aí tem um Wi-Fizinho, viu? Ah, perfeito. Espera esse Spotify, é isso? Isso. Aí você tem um Wi-Fi lá embaixo. Aí você clica nele e espera ele apagar. Ele ficar transparente. Ai, que delícia. Meu Deus. É bem nossa, melhor, que... né? Ali. Acabou. Nossa, eu tava surdo. Vem cá. A gente vai dançar aqui. Vem pra cá. Tá, Rafa, aqui. Nossa, vem cá. Eu tava escutando hoje e botei em loop pra ficar escutando. Aqui de novo? Muito de música, assim. Bota na pipoca. Você não quer ser o coreógrafo? Ela é uma das minhas favoritas. Eu? Bora? Você mesmo. Bora? Olha lá, vem cá. Ó, você é o vamos lá. Eu fico no meio, mulher. Eu fico no meio. Você no meio, vem. Vai no meio. Fica no meio, bebê. Vixe, fui demais. Deixa eu me ajeitar. Vamos lá, posiciona. Vem cá. Vem cá, você. Fica aqui na frente, fica aqui um pouquinho na frente. Passa um pouquinho você, mais pro lado. Olha, eu tô aqui, isso, aqui, ó. Isso aí, tá bom. Eu tô bem aqui. Aê, tá bom. Olha pra frente, fica mais pro lado, olha pra frente. Fica mais pro lado. Coloca mais em mim, Pipoca. Um pouquinho mais em mim. Peraí. Então deixa eu me ajeitar aqui. Calma aí. Qual é o que vocês querem aprender aí? Seis. Vamos de aqui, seis, mais ou menos? Isso. Aí, tá bom. Agora vira pra frente. E sobe, vai pra frente um pouquinho. Vamos lá, no 3, hein? Vai dando já, hein? Eu mesma? É isso. Tá todo mundo ouvindo bem? Espera um pouquinho. Ah, bom, tá todo mundo. Vixe, empurrando, oi. Né? Oi. Ah, não, tem sim. Peraí que a gente vai dançar. Não, empurra a gente não, pô. Peraí que a gente vai dançar. Vê se tá bom aqui. Ó, preparou. O do meio, vai mais um pouquinho pro meio. Tá muito na minha frente, vai ficar em cima. Aqui, ó. Ah, o do meio, tá. Peraí um pouquinho. É, senão vai ficar na... Isso aí, tá bom aí, tá bom aí. Vira pra frente, Pipoca. Pipoca tá muito pra trás. Bora, vai, já. No já, hein. Peraí, ela tá pra trás. É o 6? Peraí. É. O que foi? Pode ser. Vai. Não, vai de novo. Tá pronto aí? É do 6, hein? É o 6. 1, 2, 3 e já. Eu não tô escutando direito, não. Era sucateou. Peraí. Eu não escutei. Vou ter que ir um pouquinho mais pra frente. Qual que é essa daí, Guto? Então, não, o 6, espera um pouquinho, inteiro. Vamos de novo. Aí, amigo, tá perfeito. Isso. Peraí, eu vou arrumar. Eu não tava escutando, ele tá muito longe. Aí, boa. Você falou no já, tá me escutando bem? Tô, ali eu tô escutando. Eu falei já. Gente. Guto, eu não tava escutando. Oi. Vai, bora. Oi. Guto. Vai, mulher. Tá, vamos nós três, vai. 1, 2, 3 e já. Ah, eu e o Guto é treinado, né, rapaz? Ui, luxo! Ah, eu e o Guto é treinado, rapaz. Vai, coreógrafo. Bota na pipoquinha. Vai, bum. Levanta a perna. Vai. Só dois igual, abre as e duas. Ali, e a pipoquinha tá igual. Oi. Pina. Pega. Girou. Acompanha os mestres. Subiu. Foi. Ondinha, não esquece. Ondinha. Oi. Mete a bunda vai. No chão. Cabeça. Ai. Assim. Abre agora isso. Abre tudo. Aí. Vamos. Segura a perna. Tudo. Ai, a gente é bom, derrega a buceta no chão. Oi. Ah, caralho! Ai, Kaika. Caralho. Ai, Kaika, também quero. Que gostosa. Ai, seu. Ai, babuluzinho. Vai. Ai. Isso. Mexe a cabeça. Né? Eu quero. Reinicia. Vamos reiniciar, vai. Isso. Agora abre as duas. Reinicia, meninas. Isso, abre tudo. Ai. Nossa, que helicóptero alto. 1, 2, 3. Calma. Virado pra frente, olha pra frente. Isso, meu garoto. Aqui, ó. Tá certo, tá bom, tá excelente. Tá ótimo.
Vem pra começar atrás, na verdade. Aqui, ó. Babalu? Vamos já, galera. Aí a linha... Babalu? Ela tá não, a linha do lado, fica... pô. Babalu? Babalu. Aí, pra frente. Babalu. Aí, agora eu arrumo. Aí, agora tá certo. Arruma Babalu, arruma ela Babalu. Ela não deve estar tá falando porque ela... acho que ela tá pensando. Babalu, oi. Fica mais não, mais tá muito alto. Oi, peraí, fala, que Rafa, o que você tá querendo? Você tá apontando pra mim. Eu não tô escutando o Guto. Vocês estão escutando o Guto? Não. Não. Eu tirei o som da música. Não, mulher, pera. Vem aqui, ó. Vem aqui do meu lado, vem aqui do meu lado. Babaluna. Eu tava testando pra... Isso, exatamente. Na esquerda. Exatamente aí, Babalu, perfeita. Tamo te ouvindo, Guto. Aí. Eu não tô ouvindo o Guto, não. Eu também não, ele tá apontando aí pra mim. Ô, Nick, okay, vai um pouquinho okay. Mais pro lado aí. Ali, ó. Não. Apontando pra minha xereca. Vem aqui, não, Rafa, vem aqui, Rafa. Rafa, vem aqui. Não está a bola. Alguém, tá alguém. Vem aqui, Rafa, vem aqui, Rafa. Fica do pede lado, pra ele fazer ó, libras. Do lado dele, de calça vem do lado branca. Do seu amor. Pede pra ele fazer libras. Olha lá, Nick, é pra você vir pra lá, ó. Ali, ó. Não, Nick. Eu vou ficar linha, no Nick, meio, ela vai ficar do outro lado. A linha, Nick. Ele falou a linha, Nick. Aí, vem pro, pra cá, pra esquerda só. Ele tá, eu tô lendo o pensamento dele. Eu tá tô ótimo, lendo Tati. Agora vai pra, virar ô, pra Nick, frente. Nick. Ele tá falando isso. Pra você ficar aqui, ó. Ele tá falando pra você ficar aqui, ó. Mas por que eu vou ficar aqui, mulher? Ele tá falando pra você ficar aqui, ó. Ali, ó. Fica ali, ó. Onde ele tá. Ali onde ele tá. Fica ai, lá, fica lá. Aí. Pera aí. É dançar seis, tá, Rafa? Uhum. Não. O que você vai fazer é ser? Mas é bom ficar a gente ficar aí. Todo mundo vai fazer meninas, essa. Tipo aqui, ó. Eu ficar bem Nick, aqui. Tá no meio. Aí, pronto. Vai, no e já. A Rafa fica do outro lado. Aqui, não, cara. Ela vai ficar do meu ladinho. Ah, então fica você lá, ó. Fala pra ele ficar lá. Eu? Nem precisa pedir. Caraca, você tá apontando pra minha xereca, é isso? Excelente. Ixi, gente, minha bota, mente. Galera, minha bota, mente. Bota, tá o bigode explodindo. Na mexota. É, tá gente, todo mundo. A mente tá foda. Ixi. É, tá todo mundo. Tá. Tô alinhado, Gotinho. Aí, tá bom, tá bom. Bora, vai. Pera aí, mulher, deixa eu me preparar. Calma aí, Guto. Não, não, sem condições. Ele tentar iniciar com é, escrita, aí, né? Outra pessoa inicia, outra pessoa inicia. Não, tá você iniciando. Mesmo. Tipo, ficar olhando, ele solta um já. Quando sumir, a gente dá pra... Não, não faz outra fala pessoa, aí, Pipoca. A outra aí. Pessoa que tá falando. Um, daí dois, faz um três... Do meio aí, ó. Vai lá, você, o Rafa, fala. Moço, me empurra um pouquinho pra trás. Ai, gente, é minha música, vai. Um, dois, três e já! Ixi, a Pipoquinha foi atrasada. Nossa senhora, foi todo assim mundo mesmo. Diferente. Eu vou perder essa música. Bota na Pipoquinha, bota na Pipoquinha. Bota na Pipoquinha. Eu amo, gente. Aí sim. Tô exorcizando aqui, mano. Gente, não é por nada não, mas eu vou ficar em cima desse carro aqui, já que a música é minha, tá? Tá. Ah, não. Ixi, ela pulou de lá. Formação sem normum. Caiu no livro. Cadê ela? A intenção era ficar em cima do carro. Eita, Pipoca. Mulher, dá sim, ó. Tem negócio pra comer aí? Bota na Pipoquinha, bota na Pipoquinha. Eu descobri um bom. Gente, tá minha frente. Já volto. Tem? Vai, Pipoquita. Aí vira pra trás, vira pra tipo, pra onde eu tô olhando? Na casa. Aí. Escutando os dias. 300 eu vou contar, tá? Ó, no já. 3, 2, 1 e já. Ih, não é 300 não, Guto trollou. Mas é TikTok? Não, é dança essa.
Deixa eu ficar aqui na frente. Guto. Mulher, peraí. Guto, a gente... Eu te escuto, cara. Pode falar. Não, mulher, pode dançar. Eu quero fazer um negócio. Vai, 244 e 24... Não, o meu tá certo. Tenta aí, Rafa. 244. Água, água. Alguém dá água. Ai, mulher, gente, era minha música. Não dava pra... Água. Não dava, não, não dava. Não, tenta 243. Eu acho que eu não tô amiga aqui na frente. Guto. Você quer que eu desentupa a sua garganta? Não, também. Aí vai me ignorar, né? Certo, não tá me escutando. Cara. Tá me ouvindo não, mulher, Lia? Ah, tá, tá ótimo. Uhum. Eu tô te ouvindo, tá me ouvindo não? Mas é que não tem você. Agora eu tô te ouvindo, Guto. É. Gente, pelo amor de Deus, aquilo ali tá me sucateando de uma forma maravilhosa. Vamos falar o contrário, é que tem muita entendeu? Gente aqui. Você viu então, ele? Então, mas não tem condições. Eu tava berrando aqui, eu tava sem goela já. Ixi. Não, mas sai forte, igual lá na casa da Marley. Praça não... também, quando volta muita gente, tá foda também. O ouvido, né? O ouvido em top. O ouvido, eu fiquei surdinho também. Eu fiquei surdinho no ouvido. Oi, eu queria colocar meu biquininho pra pular. Queria botar aquele biquininho. Piscininha. Eu quero trocar essa calça, estou cansado. Aqui tem uma lojinha de algum ali dentro. Piscininha. Tem? Vamos lá então? Vamos. Deixa eu te ajudar. Aonde? Lá dentro? Aqui, vem cá. Peraí. Se alguém morreu aqui. Vixe, o que que é isso? Fala, minha nossa senhora. Vixe. Bora aqui, ó. Diabo parece, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Que porra foi essa, hein? Tu é com medo, véi. Tem assassino aqui entre a festa? Ih, ó. É? Ô, Cleitinho, tu tem um... Um suco. Eu tô com fome, com sede, mano. Tô com sede de comprar, é? Onde? Aqui, ó. Mentira. Nossa, aí luxa. Ai. Cara, isso vai dar uma festa, os caras ficam bagunçando, velho. Não vou dar mais festa, não. Correto. Eu vi duas pessoas caindo ali, é por isso, é? Não sei, hein. Deixa eu comer que eu tô morrendo aqui de fome. Que Guto, mulher. Pelo amor de Deus, que Guto. Para de jogar essas bolas pra mim. Chame Satã, hein. Chame a bicha do Abel Satã. Vixe, aí. Derrubaram a televisão, mulher. Gente, querem minha cueca de elefantezinho? Ó, tô minha cueca. Pera aí, vou levantar o diabo aqui agora. Pera aí. Tá luxo, tá luxo. Roupinha da Chuchu. Não, vou botar um tênis. Não sei se gostei desse salto, não. Tá muito... Tá muito XSPB isso aqui. É, vocês querem ver, gente, invocar o diabo aqui agora no meio dessa sala? Ah, não, moça, por favor, não, moça, não, precisa não, moça, pelo amor de Deus. Eu também quero ver. Não, moça, deixa eu terminar aqui minha roupa, pelo menos. Ele é meu assistente. Pelo amor de Deus, moça. Desculpa. Que isso? Rafa, tem gente caída lá no corredor. Vem cá. Nossa, de graça. De graça. Eu não aguento mais. Que isso? Meu Deus, desculpa. Eu fui apertar Tá espontânea hoje, hein? Eu fui difícil. Apertar o comprar e apertei duas vezes. Tá difícil, senhor. Tá difícil a espontaneidade desse pessoal. Minha orelha e meus óculos caiu 50 vezes. Tomei uma munhecada aqui que eu só tô vendo estrela, velho. E olha que eu nem uso droga, viu? Nem usei droga. Nada, imagina. Pra que eu uso droga com Oxi, com barruada? Eu enviei água sem querer, galera. Enviei água sem querer. Onde é que compra? Aqui não tem uma sunguinha, não. Olha essa favorita de Deus aí. Olha aí. Aí as duas favoritas de Deus aí. Meu Deus, que horror. Um Sibiu, peraí. O Guto, você quer um relacionamento aqui na sala, daqui a um minuto essa casa vai pegar fogo, pode... Ixi. Tem outras que te querem. Bota na pipoca. Desculpa, mas tem que entrar na fila. O que vocês estão fazendo? A fila é grande. A gente tá decidindo o nosso relacionamento. Tá tendo uma... Mano, pipoquinha. O relacionamento literalmente tá aberto. Você tá bugada aqui com a cara do Nick e o seu cabelo. Eu amei. Jesus.
Não cabe todo mundo no mesmo, no mesmo biombo, bota não, bota na pipoquinha, bota na pipoquinha. Tá na pipoquinha. Tem, acho que alguém botando em, alguma coisa em mim aí. Sim, tô, né? Sentindo. Ah, sou eu. Se for pra botar nela, nós tem que se encaixar aí, entendeu? Assim, o que é de um tem que ser dos dois, entendeu? A gente é unido. Deus, isso não compartilha. Bota. Vocês vão colocar biquíni ou vocês vão colocar roupinha? Meu de... Deus. Eita, porra. Eu entendo. Mulher, o trem saiu. Eu te falei, pra não dizer que eu tô. Eu entendi, é. Agora eu entendi. Agora faz todo sentido. Eu entendi, mulher. Eu totalmente. Vocês estão colocando biquíni? Não, amiga, eu tô short. Clean, só dá meus óculos. Eu vou colocar uma roupinha de piscina, tá? Cadê meus óculos? Eu acho que daqui nós já tá saindo pra outro lugar. Vou te motomar. Ah, é? Desse jeito? Já acabou a festa? A mulher disse que vai tiver música da pipoquinha, aqui. Tem não? Festa, tá? Só pra avisar. Não sei, acho que tá rolando a música da pipoquinha. Onde é que fica a loja de comida aqui? Tirou lá. Ali na cozinha. Nossa, lá na cama. Não, vamos lá, eu preciso comprar comida. Ah, manda, não te mandei, não? Não, mandou não, pra eu postar. Ai, que lindinha, sua orelhinha é muito fofa. Olha que fofa. Vem aqui, tá doida pra tirar já. Olha que fofa. Deixa eu tirar. Tirar o quê, mano? Não, mulher, não tira, obrigada. Sem querer. Olha que gracinha. Gostei, é bonitinha. Ô, oh, Rafa, cadê Rafa? A mulher aqui. Ô, oh, Rafa, cadê tu, capeta? Rafa. O Jorge vai curar ela? Jorge, cuidado, trata Jorge. Ela, trata ela, Jorge. Deixa eu vomitando. Não, 6 mil reais. Seja humano, seja humano. Pode mandar. Passa uma pomada pra ela. Passa a pomada pra ela, Jorge. Derrubaram a televisão, meu Deus. Passa a pomada pra ela, né? Vai passar passa nela, a pomada não, nela, quer dizer, pra ela. Nela okay. Não, pra ela. É. Vai, a moça ali, Jorge. Vocês acham minha maquiagem muito diabólica, muito macabra? Vocês gostam da minha música, gente? Tá um pouco mesmo. Música evangélica. Gótica suave. Aquelas que você coloca na... Gótica suave foi foda, viu? Tá, dá uma gótica não foi, suave. Não foi, porque, tipo assim, ele tá com um branco... Ali, ó, ele é o médico lá, ó. Tenta convencer ele ali tá, pra receber. Porque o Satanás não consegui cumprir com a minha promessa. É aqui, ó. Vai mandar preto aqui, ó. Make. Qual? Mas ele falou que eu ia ficar bem, mas eu não tô bem, não. Amiga do céu, deixa eu ficar na sua frente. Deixa eu olhar. Que é isso, filha? Peraí, minha filha também não. Bota uma calcinha de, pelo menos. Aceitei, é que você tá sem dinheiro, pra, por tá isso que não foi. Ah, é? Mentira, eu? Tava peladinha, então. Tava. Cara, faz a barreira aqui, faz a barreira. Não deixa não, deixa não, minha. Deixa não, minha. Faz a barreira. Deixa não, deixa não. Eu vi todo o piercing. A bicha mostrou o piercing aqui. Ela mostrou o piercing aqui, meu velho. Mostrou o piercing. Agora sei, Luiz. Mostrou o piercing, você foi nós dois, viu, Lia? Gente. Você que foi nós dois, viu, Lia? Será que era foi nós dois? Já tá acostumado. Já estamos acostumados já. Eu acho que era comestível. Mas eu não tô mais, não, né, gente? Não. Nada. Tá tranquila. Perfeita. Ai, Jesus. Deu gatilho, viu? Deu gatilho, viu, Lia? Hey, Lolita, hey. Hey, Lolita, hey. Mulher, onde você tava? Nick? Oi, agora tu tá me ouvindo, não, mulher? Tá me ouvindo? Tô, deixa eu ouvir, você tá me ouvindo? Tá me ouvindo, não? Nick? Tá me ouvindo, não, mulher? Não, jamais. Tô te ouvindo, não. Pera aí. Tá me ouvindo agora? Ixi, Maria. Tá me ouvindo agora? E agora? Não? Ixi. Ixi. Peraí. É bem pra dar choribibá. É bem pra dar choribibá. Queima. Fogo no cabelo da quenga. Amiga, melhorou agora. Melhorou? Rei Lolita, rei, rei Lolita, rei. Não tô te ouvindo, não.
Meu Deus, sério? Eu vi o menino lá, não tô te vendo não. Vixe, mulher, não, triste. Não era pra ter subido não pra cá não, viu? Não era pra ter subido não. Por ali é pra ter um helicóptero assim, não. Tô conseguindo a pessoa. Você invocou, moça? Tô cansado já. Já cansei também. Eita, porra! Mulher, eu tô conseguindo te ouvir, só você que não me ouve, que merda, hein? Eita, essa daqui tá se oferecendo. A música do demônio, a música do demônio. Escuta a palavra da bruxa. Cara, não tô te ouvindo não. Eu tô ouvindo as outras pessoas. Mulher, eu tô conseguindo te ouvir, só você que não me ouve, que merda, hein? E todas elas. Todas elas. Você quer invocar de novo? Ai, que bruxo. E a pipoquinha? Você quer invocar de novo? Tô bonita, bota na pipoquinha, tá belíssima. Perfeito. Bora, mulher. Deixei aberto que é pra facilitar, tá? Entendi. Cadê a Bárbara? Gostei, hein? Mulher, que facilitar. Um... Tá, não dá trabalho mesmo. Tem uma correntinha. E aí? Você viu? Ô, Lia, deixa eu te perguntar. E essa meia taça aí de novo, fia? Como é que vai? Quer chupar? Vixe. Ah, não esperei. Buguei. Uai, você me conhece. Faz umas perguntas bobas da época. Buguei. Você vai perguntar quantas vezes por dia. Eu vi que você demorou 3 segundos pra associar. Buguei. E aí, Lola, o que tá acontecendo aqui? Nossa, muita gente, mano. Minha cabeça explode. Muita gente. Vamos ficar aqui fora. Zinzalabim. Para dançar aí com isso, mulher. Oi? Fica onde, mulher? Isso aí. Vamos dançar. Você viu lá, Belder? Vou dançar ali. É difícil de ler, viado. Tá muito pequeno. Tá gritando. Ai! Ah, eu vou ver aqui também. Me ajuda aí, Neto. Eu tenho isso. Qual que é esse aí, mulher? Tem algum médico aqui? Com licença. Alguém é tem. Médico? Mulher, aqui? Tem. Vem cá, vem cá. Ajuda não. Mulher, tira esse rabo, mulher. Eu tô curando ela. O Dr. Zorro tá aqui, cadê? Ela vai sentir o cheiro agora, ela vai correr. O cheiro, amigo, que você não lava a buceta desde sábado. Ó, quer ver ela levantar? Ela rapidinho vai levantar, rapidinho ela vai levantar. Espera que ela vai levantar agora. O cheiro do xereca. A xereca. Foi com Deus essa aí, né? Ó, calma aí que ela vai levantar. As pulsações. Eita, aí. Renasceu. Glória. Ai, graças a Deus, tá vendo isso? Foi você tudo, morre. Mulher. Obrigada, viu? Cadê o branquinho? Tratamento pra ela. Bora, Lula. O que aconteceu? Sei lá, mulher. A mulher tava desmaiada. Ai, como é que para com isso aqui? Aperta de novo. Cobra aqui, ó. É 5310. O passaporte. E olha, o meu 539, aí você dá pra... Pera aí, mulher, tô conversando aqui com o Branquinho. Aí você dá pra minha namorada e dá pra mim também. Ah, tá me ouvindo? Tô te ouvindo. 5310, vai passar pausa. Pode ela sair de perto aí, pra quê? 5310. Sai de perto de lá, mulher, senão a mulher joga lá de cima. Você quer que foi? Opa. Qual é seu nome? Suave. Carioca, pô. Ah, sim, conheço. Você quer a Lula? Tá falando isso. Isso, sim. Pode crer. Bota tempo que eu não te vejo, pô. Só a última vez que eu te vi foi lá na casa do meu irmão lá. Sim, tem muito tempo já. Escreve, tá acordando sim, pela praça. Tudo? Sim. Caralho, pela praça? Eu tô toda hora lá, não te vejo? Então você não reconheceu, porque eu passei quase sempre lá. Que tempo que você chegou? Meu Deus do céu. Olha, faz um tempinho já. Cheguei junto com a... Cadê ela? Não, ela não tá aqui não. Cheguei junto com a Astrid, conhece?
Não. O Tiba também que tava comigo. Não, eu cheguei junto com o Bucha, pô. Junto com o cara que tava tocando aqui. Ah, sim. Nossa, eu não te vi. Não é. Eu vi o Bucha várias vezes. Pera aí, mo. Então, é porque eu acho que... É porque eu acho que eu cheguei e eu fiquei um tempo aqui, marquei um 10 aqui no nele ponto. E aí fui lá dentro, fiz de bermuda. Entendi. Você tava por onde? Que eu também não te vi aqui. Tava lá dentro. Tava na piscina, tava lá dentro. Eu não, que tem vocês aqui. Você é casado? Tô meio cego então. Ei. Você é casado? Peraí. Aham. Sou não, pô. Puxa, cadê tu? Ai, não dá pra fazer. Olha. Ô, Jardel. Puxa. Vem, Zana Bem, vem, vem, Zana Bem. Ali, ó, bota na pipoquinha, bota na pipoquinha. Nossa, como é que é? Pipoquinha. Bota o bigode na minha chora. Bota a pipoquinha. Cadê o Guto? E até esperar aqui. Me pega aí. Pega. Ah, a Thay ali atrás, o Breno. Eu aqui ficar só esperando por alguém. Ai, ai. Já tá aproveitar pronto, né? Que meu short já tá aberto. Só chegar. Que putaria é essa? Ai, vem, garota, que eu sei que você quer. Eu sei que você quer. E aí, branquinha, vai daí, ó. Sim, Jana, bem, sim, sim. Quase, empurraram demais. Não deu, não. Eu juro pra você que você não deu, juro. Deu o quê, gente? A fofoca, a fofoca, a fofoca, babado, peraí, né? Peraí, que eu quero escutar a fofoca. Fica calma, fofoca, pessoal. Pega aí pra fazer um convite. Chama aí, Magrão, chama aí, Magrão. Ó, perfeito. Cala a boca. Vai tomar chutão na cara, hein, vai tomar chutão na cara. Ai, ai, ai. Eu vou, é, você é, vai tomar Magrão, xerecada na cara, você vai tomar xerecada na ai, cara. Ai, eu quero. Ai, que delícia. Bicho, meu. Ó, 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 que chama eu faço. Chama Magrão. É assim, né? Chama, essa dancinha, ó. Nossa. Ah, pronto, essa semana. Isso que surubou no quarto. Eita, pega. Pega. Ai. Minha xereca. Ai, minha xereca. Mulher. Ai, minha xereca. Eu tava falando isso. Mulher tá falando dos seus lábios ali pra todo mundo. E a mulher não faz nada que ele tava vendo seus lábios. Chama aí, xereca, amiga, minha xereca. Mulher, como é que dança assim? E Polidance 2. Tá bom. Não, é E Polidance 2 mesmo. Só dá espaço pro 2. E o E, né? Mulher, pô. Bora lá fora, Tuti. Bora, bora, bora. Vamos aí, Ai. Isso. Sim, salabim, sim, sim, salabim, sim, sim, salabim, sim, salabim, sim, salabim, sim, sim, salabim, sim, menina, como é que ela fica com a xereca querendo querendo parecer um bolinho? Sim, salabim, sim, sim, salabim, sim, sim, salabim, sim, salabim, sim, sim, salabim, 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 sim, salabim. Moço, o que é isso, essa rola? Ei, não foi gente, não, esse moço, povo não cria vergonha, olha só o que desenhar aqui, uma rola. Aonde? Peraí, deixa eu ver essa briga aqui. Menino, menino tirando foto da gente. Pois é, né? Música é essa, podre. Sim, sala bem, sim, sim, sala bem, sim, você é louco. Os papos daqui tá outro nível, opa, desculpa, moço. Não, tem porque eu não gosto de ver casal feliz, entendeu? Porque eu não tenho um homem do meu lado pra estar do meu lado, entendeu? Mano, não é meu. Tava eu, Sofia, Jaque, tava todo mundo na praia aqui. Óreo, óreo, que porra. Uma bagulho, que é isso, mulher? Deita aí. A janta, homem, deita aí. Vixe. Qual que é o teu? Quê? Qual que é o teu? 18. Amei? Porque eu amei.
sumi. Fiquei mais pra frente. Ah, mas se eu chegar pra frente, eu quero sumir. Putaria essa aqui em cima da mesa da minha cozinha. É a janta. É a janta. Ah, é a janta, né? Esse é o meu. Falta colocar aqui o sushi aqui em cima da gente. Falta o sushi, né, mulher? Não se mexe. É, chantilly. É isso, sempre. Ó, o chantilly ali, ó. Ali, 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 ó. Tava esperando vocês. Epa, como é que para com essa mão aqui? Coisa aí. É de chique nervoso. Eita, como é que sobe aqui, mulher? Eu quero subir. Lá na ponta, lá na ponta. Ah, sim. Deixa eu deitar aqui. Ô, coisinho! Sai da frente aí, coisinho. Coisinho, ô, coisinha. Sai, porra! Chama, tá aí. Tô me tirando do meu assento. Tirou todo você mundo tá em do cima lugar. Da mão. Ai, porra. Eu ia tirar a foto da gente aqui. Como é que deita assim, moleque? É bonito, toda bonita. Ô, Priscila, Priscila. Calma aí, calma aí. Mentaliza e deitar. É Patrícia, não sei por que eu tô mentalizando Priscila na minha cabeça. Não sei. Ai, olha que tesão. Ui. Tire foto aí, mande lá, mano. Ai, esse cara é o almoço. Dois. Bicho, ai, vou meter minha cara aqui. É almoço. Ai, que coisa ai, ridícula. Caralho. Aí vou passar a mão. Vou passar a mão, porque eu tenho direito isso aqui. Ai, moleque. Tem direito. Tô enganchado. Deixa eu passar a mão aqui. Eu não sei de nada, velho. Tá pedindo pra você falar pro Jorge? Agora eu não posso sentar nessa eu janela, pedi. Não. Você falou que eu não sabe, pode passar. Passa aí o dedinho e vai subindo. Ai, eu passei. Vixe, não entendo. Passei tudo aí. Ai. Tá abusando da Marvel. Mulher. É, tá vendo? O outro yeah. Coloca logo o chinelo nas minhas costas. Foi ruim. Ai, foi ótimo. É um bullycorn ali. É? Tá muito quieto, eu acho. Qual que é esse aí, mulher? É o 2, se não me engano. O que é que você tem? Que você tá muito quieto hoje. Meu Deus do céu! Foi luxo agora. Dentro e dentro da... Eu tô ilha aqui, nossa, eu não consigo tirar a foto, tá bugando pra minha visão. Pra mim também, mulher. É a casa desse o tamanho do ângulo. É. Tá tampando a visão, o ângulo. Aqui, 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 tem brinco pra comprar aqui, ó. Oi. Zinzela bem, zinzela bem, zinzela bem, zinzela. Galera, eu tô com uns negócios aqui que eu não sei se eu poderia estar, tá, hein, o Jack. Mandou foto. Nossa, contorcionista. Mulher, que coluna perfeita, mulher. Pai, gostou? Pegamento, hein? Exorcista. Jesus tem poder. Eu enfiei você. Nossa, mas... Ai, cara. Eu levo a Paty pra lá. Cadê a Paty? Ah, ela ficou lá no cantinho, tá bom. Deixa eu empurrar ela. Cantinho, tô no meio. Uta porra. Deixa eu te empurrar. Manda a Paty ali. Foi, tá bom? Explorar, vem explorar. Me segura, me segura. Eita, bota na linha, bota na linha. Acho que eu vou em cima da... Eu vou cair, me segura. Gosto aqui. Pronto, perfeito, né? Agora... Ai, Lia, essa calcinha é rosa. É, é. É igual. Que linda. É igual o que tem por baixo. Eita, rosinha. Posso ver depois? Já viu? Por baixo é essa, tá doida? Hora que você quiser. Não explana, não. Não explana, não. Ah, é, gente. A putaria é generalizada é. Você quer participar? Eu tô sentindo que você quer participar. Quem, eu? Uhum. O doutor Tadeu ali. Só tô sentindo, então, porque. Eu tô aqui sentindo o cheiro da Paty. Eu chulezinho. Ixi. Nossa, eu tô ali pra ti. Tá, porra, eu tô aqui pra mim. Bota... Meu Deus, voou. Então. Tá, então vamos brincar, então. Tu tem doce, mulher? Dá pra você, Marnie, ó. Ó, ó, Marnie. Ó. Pode. Gostei, gostei. Fazer a docinha sincronizada. Ah, é verdade. Pode. Deixa eu ver um outro deitar aqui. Ah, agora você vai curtir, só porque você falou que você não vai. Ah, tá. Hey, Lolita, hey. Aí, essa bermuda aqui. Oi. Oi, mulher. Vambora. Ok.
Muffy precisa de um carro pra poder pegar. Ah, não, então podre, então. A gente tirou uma coisa da calcinha ali. Que? Não tá te ouvindo de novo, não, Nick. Sério? Acabei que ainda tá finoso. Bora lá ver se tá finoso. Oi, tá me ouvindo? Alô? Ninguém me ouve? Vixe. Você tá ouvindo ele? Sabrina? Hello, tá me ouvindo? Ué, não tô ouvindo não. Tá me ouvindo? Eu não tô ouvindo você também aqui não, moça. Você eu tô ouvindo, tá demais. É, essa aqui? Você tá ouvindo ela? Agora que a gente se conhece, a gente não vai bater o meu. Tá ouvindo? Me ouvindo. Agora eu tô ouvindo você, mulher. É ok, mulher. Tá com sua ignorância? Tá. Você quer correr com seu Mega Ren, né? Não entendi nada. Tá aberto, mas eu ainda não inaugurei, não. Bota na pipoquinha. Cara. 16:50. Lola, tá me ouvindo? Lola? Tá te ouvindo, não. Ai, que merda, Lola. Ah, não. Que tá bugado, porque tem gente também que não tá me ouvindo, tem gente que não tá sendo ouvida. Eu achei um biquíni com o meu nome, Ana, né? Ui, que luxo, luxúria pura. Ai, porra, eu não. Vai, Lia. Vai, Lia. Bota aí no meio do fundo. Vamos lançar o quê? Vamos lançar o quê? Qual que nós vamos dançar? A gente fala isso no Body Dance? É mandar. Fazer esse. É um ou dois? É, fazer... é o Body Dance normal. É o quê? Tá, vamos fazer sincronizado. Peraí. Peraí, mulher. Peraí. Não, peraí. Pode falar. Um, dois, três e... Já! Ixi, foi cada um numa hora, eu amei. O já foi me travado. Não. O Yanni tá igual aqui pra mim. Vai, galera. Ei, adorei! Deixa eu te perguntar a mão aí, porra. Vai. Tirou vai. Da mochila? Ela tirou da... É o plug dela. Abençoada. É o plug dela. Eita! Ela tá guardou. Tá usando, vocês não viram, pô. Fica essa pipoca, peraí. Joga de ladinho. Faz o coraçãozinho. Pá, pá. Tudo bem? O povo deve estar pensando, ô bunny doido. Mudou. Você viu que eu botei? Cê... Ah, quase. Você viu que eu botei? Que eu tava. Ele tá se batendo aqui, tá? Uma delícia. É o doutor Tadeu? Oi. Ah, é você. Como você tá, doutor? Botar pra arrebentar, entendeu? Jorginho, é o seguinte. É cá. Comprar um uísque. Vai ter que me reanimar. Mulher, eu pulo. Ah, ele vai pular de paraquedas. Não, é babalu. Pular daqui. Aqui não, né? Lá de fora. Não, mulher. Eu não morri, não. Dá pra ir de volta. Que não vale a pena, não, pô. É mesmo? Vou pular. Eu pulei, deu aqui certo. Aqui não, porque aqui não dá pra pular, gente. Não, aqui é sofá, vida. Lá no sofá, lá. Ali dá, mulher. Não, aqui é muito dá. Baixo. Eu pulei. Vai gastar o paraquedas, tu? Não gasta, não. Ela quer muito pular. Isso é que ela morra. Eu queria pular desde o começo, desde que a gente subiu. Nasceu um novo casal aí. Eu não vou ficar com fome. Bora, antes que o Dogão fez, já fechou uma hora. Porra, calma aí. Aonde? Opa, o que é, Dogão? O que é? Quanto, amiga? O que é, Sabrina, Dogão?
O dogão, ele se é 15, mas eu vou querer 2, então vai ficar 30. Porra. E tem entrega que é menina! Pô, a gente vai pular de... Eu tenho helicóptero, a gente pula de helicóptero. Deixa eu pular aqui, vamos ver se tá. Mulher... Ai, ai. Não vou me matar. Eu só pulei, Babalu, e deu certo. O dogão, é mesmo? Eu vou querer 30. Pô, vou querer 2, que dá 30, e tem entrega que é 2. Morri não, graças a Deus. Cadê minha casa? Cadê minha casa? Mas a entrega que vai pagar é a do camelão aqui, mulher. Vai morrer. Procurando aqui. Se tiver para queda normal. Depois dos 30 dos dois dogão, e a entrega que vai pagar. Tem que me... Entendeu? Aquela ali, ó. Agora eu não sei qual é. Aquela branca ali reto, não é? Acho que é aquela branca, hein? A festa rápida aí. Não, gente, se bem que ela tá pra cá. Eu acho que ela é pra esse lado aí. Mata, ela tá pra cá. Ela tá pra cá. É, aquela ali, ó. Ah, pula. O importante é conseguir pelo menos descer, né? Tem que ir lá perto. Só não vai agarrar essa parte que é ali embaixo. Tá? Pular, vai na localização que tu me mandou. Fazer o tu tem paraquedas? Rafa, aqui, ó. Tá maluca? Que isso, cara. E como que paga o pau? Como que paga o pau? Eita, mulher, tá caindo água ali do canto, tá vendo? Oi, tá me ouvindo? Eu não tô te ouvindo, tava te escutando lá, mas agora eu não tô te ouvindo. Oi, pobre. O Walter ali, ó. Tá me ouvindo agora? Ixi, tá me ouvindo não. Ela pulou? Vem pra cá. Pera aí, Mira! Ah, não tem nada. Tu disse que tinha 10 reais. Cadê, Pichão? Cadê a Bábalos? Vocês querem me dar? Alô? Cadê? Eu não sei onde ela foi, mas ela não pulou, não. Ah, tá. Tá me ouvindo, né? Eu falei que ela pulou só porque ela me distraiu. Aí eu quero pular. Vocês vão pular? Tô com vontade. Nossa, a Barney vai. Eu não tenho, não. Eu devia ter trazido. Cadê a Bábalos? É 100 mil? Deus do livro. Queria ver onde ela tá também. É o Cleitinho, né? Eu? Ah, tá. Agora já tô decorando seu rosto. Agora eu sei quem é você. Oi, gente. Olá. Olá. Ah! Meu Deus. Nossa, quase. Meu Deus. Tá lindo pra ela. Quase você vai, hein? Quase. Só que não chegou nada, gata. O moço tá caindo, né, gente? Ah, chegou mesmo. Cadê, bichos? 10, sua moça de fome. Bora, queixo de rampa. Parou. Nossa, tá fazendo uma cereja. Parou, hein? Faz parou, aqui hein? Pra mim. Vou comprar o dogão. Tava lá na sua frente da sua casa, entendeu? Ai, eu não tinha percebido, eu sou tão lerdinha. Tinha alguém aqui na frente. Amanda? O PK tá com 67. Tu tá aqui, Baba. Caramba! Vai dar te procurando. Estão bem? Eu assobiei pra vocês. A gente achou que você tinha pulado e morrido. Não. Tira uma foto minha da Bábalos aqui, ó, pra gente postar. Hã? Tira uma foto minha da Bábalos pra me postar. Eu não tenho seu número não, moça. E aí, rapaz? Tem alguém que eu conheço aqui? Arou. Acho que não. Não sei. Quem é você? Meu nome é Diguidinho. Conheço alguém? Acho que não, né? Não. Prazer aí, rapaz. Prazer, Diguidinho. Prazer. Diguidinho, Diguidinho, Diguidinho. Diguidinho, Diguidinho, Diguidinho. Tirar aqui pra tu ver se... Será que você consegue me empurrar pra perto dela? A gente tá muito distante. Deixa eu tentar. Tô a perereca. Ixi, mas eu sentei em cima dela. Ixi, peraí. Estou
preso. Pronto. Ah, consegui. É, só vai ter que ser assim mesmo. Falando uma coisa. Alguma coisa, Paty? Alguma coisa. Segui. Moço. Gente, alguém tem como... Alguém me leva lá embaixo? Eu quero dormir. Fazer o quê? E dormir, mulher. Ah, é, parece na praça, não. Ah, não sei se não é, dorme aí. Ah, gostei dessa foto. Cadê? Me manda. Babalu, babalu, babalu. Quantas pessoas namorando? Ah, que sono! O quê? O quê, mulher? Pessoas namorando? Nossa, não tô ouvindo a Ana, tá tão longe. Entendo bem. Eu falei quanta gente namorando. Pois é, tô percebendo isso aí. Ah, né? Quanta gente namorando. Mulher, você consegue tirar uma foto minha também? Hã? Tirar uma foto minha, por favor. Tá me ouvindo? O Gui tá com sono, hein? Não. Tô tentando sentar no meio de vocês duas. Tenta, tenta. Tenta, tenta. Cuida, calma, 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 calma. Não dá pra sentar no meio de vocês duas? Dá, dá, dá. Vou te ajudar. Vai, senta primeiro. Senta aí, tirar uma foto nós três. É. Ela fica muito distante. Sou sete. Gente, um beijinho pra vocês aqui, ó. Um beijo pra vocês. Beijo, boa noite. Já vai. Um beijo pra vocês. Dá uma empurradinha na gente. Ficar um pouquinho mais perto. Um beijinho pra você. Peraí, deixa eu tentar. Dá empurradinha pra gente. Eita! Empurrou demais. Peraí, eu vou tentar te voltar pra lá, né? Isso. Não, vixe, tá indo demais. Quase sentar em mim agora. O senhor tá deu. O senhor tá deu. Ela tá vindo sentar em mim.
Você tá dentro, deixa eu passar. Quero. Aqui. Ah, tá confortável, Ana? Aí, ficou bonita, dá pra tirar uma foto. Bicho, pelo amor de Deus, não, peraí. Acho que é o máximo. Eu e a Anne aqui já. Já viramos uma. Ai, caralho. Nossa senhora. Ai, não, mas ficaram bonitas. Deixa eu tirar uma foto. Sério mesmo? Pra mim, eu tô longe de ti. Pra mim, vocês estão muito longe. Você tá no colo da... Puta que... Sim. Pra mim, sério? Você tá sentada no meu colo. Pera aí, eu vou mandar a foto. Gente, para, fala de falar. Sai do celular, babaluos. Tchau. Tchau. Pronto, luxúria pura. Mandei as fotos, babalu, pode ver. Vou ver. Ai, qual que é seu número, mulher? Deixa eu pegar seu telefone, pegar seu contato. Tô te ouvindo não, moço. Ficou muito sentada no colo. Ficou, mulher, me parece. Não tá escutando nada. Quase. Cadê tu? Tô aqui, graças a Deus. Aqui é muito perigoso. Tá muito alto. Peraí. Vamos lá, gente. Um beijinho pra vocês. Deixa eu dar um despedido do resto. Beijo. Tchau, Nick. Tem que buscar. Tem que buscar o povo aqui. Por que você não dá 2.000 pra melhorar minha mente aqui em vez de comprar um cassino? Porque o Rafa. O dinheiro que eu quero, eu faço o que eu quero, né? Caralho. Eu acho que tá certo. Justo, justo. Pipoquinha? Se a gente se divertir com o cassino, tá tudo certo. Que eu comecei a dançar do logo, nada. Logo eu vou inaugurar ele. Boa. Faz um sábado, yeah. Que daí todo mundo tá indo. Começa a dançar do nada? É, ali, ó. Vou fazer porque isso. Você tá dançando com o pessoal que tá ali atrás. É justo. Vixe, tô me ouvindo. Tá dançando com o pessoal. Tá, pipoquinha, um beijo agora. Vou dormir. Tá indo. Quanto que é? 40 minutos. Tá tarde. Pera aí, só um minuto. Tchau, Lia. Beijo. Não, beijo, prazer. Tchau. Tchau, tchau, gutinho lindo do meu coração. Até amanhã. Nossa, apareceria. Nossa, vai matar ele! Vai jogar nós aqui. Eita, desculpa, um beijo. Aí, ó. Ô, Breno. Oi. Quando você é dono de mais de um. Olha quem apareceu! É. Quanto boa, tempo? Eu não sei. Aconteceu tanta coisa, achei que você tinha ido embora e nunca ia mais voltar. Onde, na festa? Eu tô na festa. Ah, você é o menino do cabelo roxo, né? Sim. Ah, sim, viu? É, eu fiquei fora um tempo. E aí eu voltei hoje, entendeu? Com meus amigos aparecendo. Entendi. Eu, cadê você na festa? Tô aqui, eu tava indo embora nesse exato momento. Ah, viu? Calma aí. Você tá por aqui ainda? Tá aqui, você aqui, ó. Então por que não conversou comigo sem saber que era eu não, porra? Vem cá, rapidinho. É, e eu que ajudei a fazer é que o zumbi conhecia ele, né? Daqui a pouco vai ser lá fora, meu. Mano, qual que é o número da pantufinha? Enquanto o zumbi descia a porra do meu pai, tava só de boa, velho. Oh, yeah. Opa. Nossa, eu vou sair só pra olhar pra você. Assim, ó. Porra! Eita, calinquinha! Sai molhado. Eita, seco, sai molhado.
preciso. Eu adorei. Assim, amiga, assim, viu? Esses também gostam. Eles assim, gostam da mudança de voz. Assim. Caralho, mano, porra. Não entendi nada. Ela é o quê? Não tem meio. E outro cabelo roxo, vem cá. Tu esqueceu meu nome já, ô Isaac? Sim. Eu esqueci seu nome. Não, não acredito. Você me ligou e não sabe meu nome. Deixa eu ver aqui como é que eu salvei. É porque eu acho que... Vixe? Deixa eu ver não assim é. Nick. Pupi. Deixa eu ver. Pior que eu não salvei. Nossa, mas não foi por causa de que eu não... Não, foi porque eu saí muito rápido. Eu acabei esquecendo de salvar. Qual o seu nome mesmo? Eu te mandei mensagem esse dia. Cadê? Deixa eu ver aqui. Então, foi por isso que eu liguei. Porque eu vi a mensagem e eu queria saber quem era. Eu não consegui ver a foto. Sério? Eu tô sem foto? Qual o seu nome mesmo? Nick. Ah, essa foto tá feia. Ah, o Nick. Porra, essa música alta, eu não escuto nada. Ah, eu já desliguei. Nick. Vem cá, vem cá. Calder, tá bem? Menino, tava ali falando. Eles gostam, né, da mudança de voz. Então. Quer ver a cara deles? Eles foram tipo. Aí, Alia! Já chegou! Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! A gente pode colocar. Ô, Nick, qual é o número da sua orelhinha? Vamos, vidas. Ixi, nem eu sei, deixa eu ver. Olha esse moreninho. Oi, moreno, tudo bom? Ixi, ele é mudinho. É 174. Bateu no meu filho! Cleiton, você bateu no meu filho, seu filho da puta! Nossa, bati no errado. Ai! Desculpa. Filha da... Homofobia! Ai, homofobia! Não, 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 não! Homofóbico! Foi... É a bicha homofóbica! Ai! Foi... Nossa, ai. Não, gente, eu não tenho nada a ver com isso, não. Homofobia! Põe aí, diga aí. 174. Esse povo dessa cidade é tudo... Pois é. Qual é o número? 174. 174, mas chapéu? Sim, chapéu. Deixa eu ver aqui. 174. Chapelitos. Vai sumar, não é minha. Ah, bebê. Tu. Olha, bonitinha essa orelhinha, viu? Sim, fofia. Uma coisa meio bruxinha. God 183. Tá na polícia. Vai morrer, Rio. Vou lá, eu tava indo, tem que ir. Ah, tá. Vai, tá bom, viu? Se eu tiver mais tarde por aí, eu falo com você. Tá bom, então beijinho, até mais. Viu? Vai lá, até. Não, vamos entrar no paraquedas. Vai, me leva embora, me leva embora. Vamos entrar no paraquedas. Bora, bora, que tem mais vaga não, aí, ó. Pela varanda. Ai, daí eu! É certo, vai tomar banho. Deus me livre. Não pode ir, não, pô, só o dono. Não, mas eu não ia dirigir, não. Não é no cavalo. Pô, chama mais alguém, mas... bora, sim, não quero ficar dando muita viagem, não. Não, onde? Dá pra mim entrar no serviço com paraquedas. E agora você não consegue pular. Ah, amei. Morreram. Não, morrer. Abriu lá. Perigoso de meter a cara. Aí agora já não dá pra morrer mais não. Agora aquele ali não abriu não, morreu. Cadê? Isso. Nossa, lá embaixo, né, Marnie? Onde? Nossa. Não abriu paraquedas. Aonde que eu dei, mulher? Tá aqui na minha frente. Ah, eu tô vendo. Puta, tá, né? Vai ter tá que chamar. Vocês vão pra onde? Pode descer aí. É
Aí mesmo. Caiu ali, ali, mulher? Caiu ali no prédio, no parapeito ali? Ó, isso. Caiu uma bem aqui, assim, ó. Caiu uma bem aqui, ó. Puta que pariu. Olha lá. Não, mas dá pra pular aí. Isso é mais justo. Será que é ela? Deixa eu tentar pular aí, então. Não, é um homem. Não, é um homem. É o God, é o cara que tava bagunçando. Esse cara só tava bagunçando minha festa, velho. O cara é Ixi. ADM Sério? Bagunçando, é. Tô louco. Muito obrigado aí, Pialzinho. De nada. Tinha que ter feito mais cedo a festa, Pial. Pois é, mas eu recebi a casa. Sério? Bota na pipoquinha. Cadê? Vocês vão pra onde? Eu vou dar carona aqui e então, já volto. Falaram que tá tendo uma outra festa aqui. Eu vou dormir aqui na casa do Lia. Tá fim de ir na casa do. Vamos lá. Ah, pessoal, Depois que ele sair. Vem. Vou dormir. Ixi, tá pra ir embora aqui, não? Vamos pra garagem pro seu carro. Tá. Agora eu posso ir, né? Não vai mais gente. Não, pode ir lá. Ana? Oi? Mulher, como você tá, mulher? Quanto tempo? Pois tu tava na festa? Tava. Cadê a Della Prochana? Mulher, ela nunca mais apareceu. Apareceu uma mulher aí hoje que é a cara dela, tinha um cabelo igual. A cara dela! Então não, eu achei que era ela. Eu dei um verbo, né? Della Prochana, ela não. Eu também, mulher. Eu fiz a mesma coisa. Ai, meu é uma Deus, tal de Bárbara, eu acho. Sei lá. Não, e ela tava naquele dia lá do BBB se acabando. Sim, mulher, não. Tudo nossa, maior, eu amei a ela. Eu amo as pessoas dela, profissional. Eu vou. Você viu? Ela fez um videoclipe do Big Brother. Ah, ficou eu muito vi, legal. Viu? Saudade dela, vou inclusive. Lá, viu, ela Nick? Sumiu. Tá bom, meu amor. Boa noite pra você. Eu tô indo mimir. Tá bom, beijão. Bons sonhos, viu? Depois a gente conversa também. Eu tenho seu número. Mulher, me passa seu número. Eu vou passar, peraí, calma, vou passar. Só pra me ter. É 199. 872. 872, dona Ana, né? Ana, é isso. Fechou, dona Ana. Vou te mandar um oi aí e tu me aceita. Eu mando um oi também. Aí não tinha não, ó. Eu também não tinha não. Eu achei bonito, que eu tinha seu né, número. Seu Nick? Eu achei que eu tinha seu número, mulher, mas não tinha, não. É porque toda vez que a gente conversou, a gente nunca lembrou de pegar o telefone, que a gente sempre se encontrava. De um jeito ou de outro, a gente se encontrava. Lúcio, um beijão pra você. Viu? Até mais. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau. Você também. O meu beijo só sai atrasado. Acho. Bora, não se pronuncia. A revanche deixou pra segunda-feira. Minha tela de assalto, hein? A revanche deixou pra segunda-feira. É. Trabalho, porra. É mais fácil nós assaltar eles do que eles assaltarem nós. Então aí é deixa pra segunda-feira. Que tu Nick, me vende embaixadinha que eu vou dormir? Te meter a pistola. Você não vai dormir? Onde vocês quiserem eu durmo, entendeu? Em qualquer lugar. Nick? Tá me ouvindo? Agora sim. Ah, não. Meu onde Deus. Vocês quiserem, mulher. Pra onde vocês forem, eu vou. É que a gente já vai não, dormir. Então, eu vou dormir também. Você quer ir lá no moto? Você é dona do motoclube também, mulher? Não, não é dela. Filha da puta. Sou, mas não, pode me... Tô me junto com vocês, sem problema, não. Ah, tá. É que ali perto, né? Pra mim não muda nada. Pô, tô chegando aqui na CV. Beijinhos. Ah, você é da CV. Ah, é verdade, a Patrícia é da CV, né? Ô, oh, loucura. Sim. E tu, mulher, qual que é seu nome? Anne. Ah, Anne. Tu tava lá na festa, né?
Vixe, mas se eu dormir aqui amanhã eu não vou me matar não quando eu acordo. Não, mas eu vou acordar então, em outro canto. Então, é por isso que eu tô falando, acho que é melhor tu... Não, eu acordo em outro canto, mulher. Pode deixar. Eu vou descer quer por aqui, tá bom? Você não quer mesmo? Não precisa não, um beijo, muito obrigado pela carona. Então dorme ali fora. É, eu vou dormir ali de fora. Me passa o seu telefone. Que eu não tenho o seu. Ai, caramba. Dá pra tu dormir ali nessas casas ali, ó. Na é, frente vou dormir ali lá. É do Cleitinho. Fechou, então. Olha, comprou a casa na frente. Bom demais. Uhum. Eu tenho ali do lado. Passei seu número. 547. 547. 738. É que eu não 7, sei de fora ainda. 738. Eu também sei não, meu. Anne, né? Uhum. A-N-Y. A-N-Y. Eu pus com I. E de elefante. Agora eu corrigi. Vou te mandar um oi lá. Beleza. Manda como é que escreve teu nome também, tá? Beijo. Obrigado aí pela carona. Beijo. Isso aí, gente. Um beijo. E sai fora. Será que a coisa tá lá no... Na Malibu, na Cancún? Malibu. Acho que eu não vou, acho que eu vou parar por hoje, gente. Tá tarde. Beleza, acho que eu vou parar por hoje. Quadros perdidos, 2.000 só hoje. Nossa, que beleza. Foi só 2.000 quadros perdidos. Ou seja, a internet hoje estava estável. Graças a Deus. Vamos ouvir uma rola. Vamos mudar a tela. A lucky, lucky girl, I'm married to a boy like you, ever, ever knew, we had to do, dirty, dirty boy, you'll never want one is talking on the scene, I hear the whips and rainbow places that you've been, and how you don't know how you keep your business clean. Mommy don't know that it's getting hot at the body shop. Do you something unholy? He sat back while she dropping it. She be popping it. Yeah, put it down slowly. Oh, we yo, we yo. He left his kids that. Oh, we yo, we yo. We good kid get. Homie don't know. Tá bom, chega. Do you something unholy, né? Um jeito, um beijo, gente. Um beijo. Tap Eric, give me love, give me Fendi, my Balenciaga daddy. To the spinning rodeo. Eu consigo, essa música é muito boa. Mas é isso, gente. Um beijo, boa noite. Boa madrugada, né? E até mais tarde. Mais tarde tem live. Hoje é sexta-feira. Hoje não tenho aula, graças a Deus. Mas eu trabalho de tarde. E quando eu chegar, live pra nós, beleza? Besitos e até mais tarde. Do you something unholy?